Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 291. Neste 29 de agosto de 2022, é bastante, hein? Eu queria deixar um salve pra galera que chegou logo cedo aí, né? FT Tofani, obrigado pelo follow. Guilherme Jal, valeu pelos 14 meses, meu caro. Obrigadão pela força, obrigado aí pelo apoio, pelo suporte aqui ao programa, né? Pra gente continuar desenvolvendo esse material pra vocês. Quem mais tá por aí? Edilson, bom dia, segundona, né? Dom Diego, bom dia também. Quem mais tá por aí? Guilherme Jal, já chegou inclusive, né, descendo o Prime. Welber, bom dia, Rodrigo RCM. Hudson, bom dia, boa tarde. Manuel Belém, 14 meses também. Obrigado, Manuel Belém, valeu pela força. Brigadão. Thiago BTT, Crypto Ninjas Co. NAC, bom dia, NAC, bom dia. Gabriel Soares, Marquinhos FL, galera que tá chegando aí logo cedo no Morning Crypto, segundona, jarra de café, segundona eu tô ligado, né? Pede muito uma jarraça de café aí e vamos junto, né? Vai arrumando um lugarzinho aí no auditório virtual do nosso Bloco Verso, aqui no metaverso das cripto, aqui do Morning Crypto, né? E vamos que vamos, e vamos para os recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, a série limitada de comemoração de lançamento, né? Foram produzidas apenas 10 mil unidades, eu consegui garantir 6. 5 para o bloco, uma para mim, né? Uma para mim e 5 para o bloco, até para eu poder testar, né? Eu abri, testei e tal. Baita equipamento. Então, se você quiser concorrer a uma das duas que faltam, porque três já saíram, essa é a quarta Ledger Nano S Plus Genesis Edition que a gente sorteia aqui. No total foram, essa será a 12ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto, né? Para que você possa exercer a sua autonomia nesse universo, a sua soberania, guardando sua chave privada com você. E hoje a gente vai falar mais sobre Hardware Wallet. Então estamos com 400, aliás, né? Assim que chegamos a 450, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma, né? Da quarta Nano S Plus Genesis Edition. Estamos com 326,72% da meta. Estamos a caminho. E para se inscrever no canal e concorrer, ser membro do canal e concorrer aos sorteios exclusivos, além de poder participar da DAO, além de minerar bloquitos mais rapidamente, além de não tomar AD, que eu tô ligado que é chato pra caceta, né? Você pode utilizar seu Amazon Prime aí gratuitamente, que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no Morning Crypto. Dani Morales, obrigado pelos 5 meses. Obrigadão, Dani. Tamo junto. Então inscreva-se, torne-se membro, ajude-nos a continuar produzindo esse material. E também tem contrapartida, hein? Não é à toa. Não é à toa, né? Se não for pelo conteúdo, seja pela Hardware Wallet, né? É cara, bichinho, é cara. É o padrinho. Bom dia, meu caro. Bom dia, bem-vindo aí. É nóis. Afonso Neto tá por aí também. Bom dia. E é hora, vi que ele tá consultando os pontos aí, né? É hora do... E no Paga Marreco de hoje, nós ficamos aí com 1.200 bloquitos no fundo. 1.200 bloquitos no fundo de 8 participantes. Foram 50% no positivo, 50% no negativo. Estou aqui pela Hardware Wallet. É isso aí, é o padrinho. É isso aí. Tem que ter uma motivação, né? Tem que ter uma motivação. Então, em que pé que será que ficou a variação da ADA? Ela ficou positiva ou ficou negativa? Que rufem os tambores.
Eita, peraí que eu não tô com Ada na tela aqui, deixa eu trocar. Tava Decred, por algum motivo do além, eu fui consultar o preço da Decred. Agora sim, agora sim, agora é Ada. Então, que rufa os tambores. Bom dia, Petrolão. Aí, ó. Menos 2,69, 2,61, melhorou, né? Melhorou. Mas tava 50-50. Qualquer um que desse tá valendo, né? Não pra parte que perdeu. Então, olha lá, menos 2,61%. Negativou. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal. Então, meus amigos, só tenho a lhes dizer aí, ó. Paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Bom dia, Bitburger. Bem-vindo aí, meu caro. Lembrando que ao final da live de hoje, quem chegar aí inteiro no final dessa maratona, sorteio de Bitcoin diário, serão 2.291 satoshis para quem tiver aí no final da live. Então basta, né, no final da live escrever satoshitos no chat. O bot voador vai te registrar aqui no sorteio. Se você estiver no chat na hora do sorteio, você pode levar. Simples assim. Simples assim. Então vambora que tem a pauta de hoje. Tem bastante coisa na pauta de hoje, viu? Vou tentar até tentar ser sintético, né? Vamos falar hoje de FBI. Vamos falar de FBI. Vamos falar de descobrir o senhor Botoshi aí, né? Descobrir o senhor Botoshi aí, né? Como que é? Vai tá a corrida aí do senhor Botoshi? O senhor Botoshi com o Cypherpunk? É isso, senhor Botoshi? O senhor Botoshi é o Cypherpunk? Deu Exposed? Aí é isso? O senhor Botoshi vai virar Thiago Cypherpunk Cosmopolitan? É treta, hein, ô senhor Botoshi? Que treta é essa, senhor Botoshi? Ué, o que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo, né? Bom, vamos falar então de FBI. Vamos falar sobre reguladores de Israel. Vamos falar sobre. Nossa, os caras colocaram aqui intriga, hein? Intriga. Momento intriga aqui. Vamos falar de Avalanche. Vamos falar de Tether. Vamos falar de MakerDAO, Mt. Gox, Hardware Wallets. Vamos falar de Merge do Ethereum. E aí, cara, vamos falar sobre concentração. Vamos falar sobre potenciais problemas. Vamos falar de Slashing, e não é o Slash guitarrista, não, viu? Vamos falar de Slashing. Vamos falar de Proof of Stake. Vamos falar. Bom, bugs eu já falei. Vamos falar de datas. Vamos falar de investimentos em metaverso. Vamos falar de GameFi. Olha a música aí, né? A gente vai chegar lá. A gente vai chegar lá no finalzinho da live. A gente chega até o GameFi hoje. Mas vamos começar aqui falando sobre FBI. Vocês sabiam que o FBI tem um podcast? Detalhe. Vocês sabiam que o FBI tem um podcast? Há muito tempo, desde 2008. Pois é. Vocês sabiam que o podcast do FBI tá entre é top 11 dos podcasts na Apple? Pois é. Estou tão surpreso quanto vocês. Pois é, chat. Real isso, eu não sabia também. No último episódio do podcast do FBI, que chama Inside the FBI,
Cara, eles só falaram sobre a Crypto Queen, a Rudia ou Ruia Ignatova, a rainha da OneCoin, uma das maiores pirâmides financeiras que já existiram, dizendo aí que faziam mineração de uma moeda que iria substituir o Bitcoin. E nem sequer blockchain eles tinham. Pois é. E eles dedicaram este último capítulo, tá? Essa última edição. Quem quiser o link aí, ó, vou passar para vocês aqui, ó. Quem quiser acompanhar o podcast da Rudia Ignatova, Ruia Ignatova, tá aí, ó. Podcast do senhor FBI, cara. Para mim, isso é uma novidade sem tamanho. Eu não sabia que isso existia. Mas tá aí. Eles só falaram sobre ela. E tem uma coisa: a gente falou aqui recentemente sobre esta pessoa. E esta pessoa está sendo procurada. Ela está desaparecida desde 2017, quando quebrou a pirâmide. Dizem que ela fez inúmeras plásticas, mudou o rosto, e essa mulher tá em algum lugar aí do planeta. Estão oferecendo uma recompensa de 100k para quem tiver informações que levem ao paradeiro da rainha da OneCoin. Ó, tem um podcast que chama, ó, de Jamie Barlett, alguma coisa assim. Tem um podcast que chama The Missing Crypto Queen também. Deixa eu compartilhar aqui, olha só. É um podcast da BBC que está disponível no episódio 9. Aqui, não sei se esse é o episódio 9, Follow the Money. Mas é um podcast, tem 12 episódios. 12 episódios. Eu volto lá, Gag. Eu volto lá. Então já pega esse aí, que é o The Missing Crypto Queen, esse podcast. É da BBC, tem 12 episódios. Eu tô curioso para escutar esse podcast. Eu não sabia da existência dele. Na verdade, eu não sabia que o FBI tinha um podcast desde 2008. Começa por aí, né? Então, esse podcast completo, 12 episódios, especificamente sobre esta mulher. Assistimos também no final de semana aqui o documentário sobre John McAfee. Maluco? O que é aquilo, mano? Na Netflix. Quem assina a Netflix pode assistir o documentário do John McAfee. Meus amigos, tudo bem que grande parte das coisas que foram faladas lá, vocês tiveram o privilégio de acompanhar aqui no Morning Crypto. Muitas das coisas, muitas das coisas que foram faladas lá, vocês viram aqui no Morning Crypto. Quando a gente acompanhou os dossiês completos, paradeiros, onde estaria, o que fez e tal. Mas o documentário, os caras têm uns plot twist. Mano, eu não vou dar spoiler. Assistam. Assistam. Aqui no Morning Crypto teve mais informação que o documentário. A gente teve. O trabalho foi bom aqui, né? Trabalho foi bom. Mas tem uns plot twist lá, umas coisas do documentário que estão só lá, né? Vamos combinar que, mano, o senhor John McAfee, meu amigo, que maluco, mano. Mas continuo sendo fã do cara, mas é maluco. Maluco, doidão, né? Vou voltar aqui, ô Gag, o QR Code. As fugas são tensas. O vídeo mostrando as fugas deles são incríveis, né? Caraca, mano, John, mano, que é aquela cena da peruca, velho? O maluco, tô aqui me disfarçando, tô aqui me disfarçando, ó, uma peruca, é foto com quem? John McAfee, só não posta no Twitter. Pô, mano, você tá de brincadeira comigo, né? Ah, os do antivírus lá do computador, pois é, sou eu mesmo aqui, ó, tô pondo uma peruca aqui, tô me disfarçando, mas não posta. Tira foto com todo mundo aqui, sou o John McAfee, tiro foto com todo mundo, só não posta, né? Só não posta. Cara. É tipo, é surreal, surreal, surreal.
E tira foto já de peruca. Pois é, né? E tira foto já com a peruca, né? Vale a pena assistir do início até a última cena. Não durma, não durma. Não deixe de assistir ele inteiro até a última cena. Não vou falar os spoilers, mas assistam até a última cena. Nossa, até, eu tava lembrando que a gente até falou sobre isso aqui na live. Mas a última cena é sensacional. É sensacional. Atenção aos detalhes, atenção aos detalhes, tá? Você quer que atire aonde? No pé? Aí nossa, mano, aquela... Aí a mina dele vira e fala, não, atira no peru dele. Aí o mano, ele saca a arma, aponta pro pé do cara, a câmera falou, não, pra mim deu. Né? E vai, mano, umas coisas bizarras assim, né? É bizarro, é bizarro. É muito bom. É muito... Olha eu dando spoiler aqui, ó. Ô, Elber, parou, Elber. Pá, culpa do Elber. Culpa do Elber. Tá banido. Tá banido. Aqui, ó. Me induziu, me induziu. Me induziu. Alerta de spoiler aí, ó. Mas foi o único spoiler. Parei de dar spoiler também. Vou até mudar o assunto. Gag, pegou o QR Code aí, Gag? Aí, ó, voltei na tela, tô falando de spoiler aqui pra você, cara. Ah, vou tirar da tela aqui, ó. Então, QR Code do podcast do FBI, que saiu dia 25, só sobre a Ignatova, a rainha da OneCoin, e o segundo aqui, ó, falando, é um podcast de 12 episódios sobre a rainha, a Crypto Queen, a rainha das cripto. Stop spoiler, parei com essa vida dos spoilers, né? Legal aqui, ó, programas similares aqui, ó, da BBC, Factual, Crime e Justiça, Crimes Reais, ó, tá aqui, ó, tô ponto na tela, formato, podcast, e é só listen, né, não é assista podcast, é só listen, né? Os podcasts mudaram, né? Eu sou da época do Nerdcast, cara. Sou muito da época do Nerdcast. Na verdade, um pouquinho antes. Um pouquinho antes. Os podcasts eram todos gravados via Skype. Né? Ah, o Elber falou, oh, acho que tem um documentário sobre ela. Ou foi aqui no Morning Crypto. A gente já falou sobre ela. Não é a primeira vez que a gente fala sobre ela aqui no Morning Crypto, não. A gente falou dela, inclusive recentemente, quando o FBI colocou ela como procurados internacionais, tal, alguma coisa assim, e pôs a recompensa. Eu acho que foi junho, julho, que saiu essa parada dela. Aí a gente falou aqui sobre ela no Morning Crypto. Essa mulher deve ter feito uma plástica danada. É, Naki, no podcast aí do FBI, eles falam, cara. Opa, ó o Naki com informações. Olha o Naki com informações aí. Denúncia! Denúncia, FBI! Fala com o NAC, FBI! Não, não fala não, FBI! Não, sai fora, FBI! Não fala com o NAC, não! Né? Ela tá em casa agora. Se escreve isso, você tá ligado. Twitch americana da Amazon. FBI e governo americano tá conectado, né? Falei, OneCoin, Ignatova. E você escreveu no chat que ela tá em casa, NAC? Sinto muito lhe informar. Sinto muito, não é nem culpa minha. Não é nem culpa minha, né? Não é nem culpa minha. Tá vendo? Ó lá. A SEC BRL nem tá aqui hoje, mas já vai aparecer o FBI BRL aí também, NAC. Não é culpa minha. Os caras se incriminam aí de graça, né? Ganhou 100k. Ou não, né? A depender, pode, sei lá, né, o Haas? Pode ser, né? Quem sabe? A SWAT arrombando a porta do NAC neste momento, né? Neste momento. Já toca a campainha lá. O senhor é o senhor NAC? O senhor poderia nos acompanhar? E aí é o japonês da federal, né, mano? Aí já, ao invés de levar ele pra uma delegacia, leva pra um avião. já tá levando já. Se o NAC sumir aí nos próximos dias, galera, vocês já sabem o que foi, né? Vocês já sabem o que foi. É, ele não falou em que casa era também, né? Tem essa.
falou em que. Mas até aí, né? O FBI tá investigando, quer saber onde tá a mulher. Aí vai já viu, né? Aí, né? Porra. Baixando metadados do NAC desde o nascimento ali, ó. Já a gente faz uma live, né? Já engaja a galera, já. Vamos fazer uma live? Vamos, já. Vamos trazer o NAC, já traz informações da, né? Do destino aí da Crypto Queen. Ah, meu Deus. Bom, vambora que tem mais assunto pra live de hoje. Cara, tá uma treta no universo cripto. Os caras falando, pô, os reguladores sabiam quão insolvente a Celsius estava? E ele vai longe. Será que os reguladores israelenses sabiam? Será que o BitBoy liberou mesmo o Atose? O que que aconteceu esse BitBoy e Atose ou Atosi, sei lá. Os dois são influencers, né? Mas são influencers de verdade. Eles são influencers de verdade. E aí, o Atose, ele fez um vídeo, porque o BitBoy, ele era o doidão que ficava recomendando criptomoeda para os caras. Mas recomendando qualquer criptomoeda. Obviamente, né? Obviamente. Recomendando criptomoeda com vontade. Assim, tipo, pagou, falou. Simples assim. E ele falava: recomendo, falo que é a melhor do mundo. Vai mudar o mundo, é só, né? Dinheiros. Aí, o Atose pegou, ele, obviamente, ele recomendou uns scamzinhos, né? Recomendou uns scamzinhos. Aí o Atose pegou, fez um vídeo falando que o cara recomendava scam. Chamou o cara de scammer, porque quem recomenda scam? No final das contas, o que a gente pode falar, né? Recomendou scammer, scammer, né? O que a gente pode falar sobre isso? Aí o BitBoy pegou e processou o Atose, né? E aí o cara, mas deu uma reviravolta no ecossistema. Isso foi semana passada, a treta toda. Tava tipo 200 mil dólares. Aí o BitBoy, aí o Atose, não, era, eu não lembro exatamente o valor. Desculpa, eu não lembro se o valor era 70 mil dólares. Aí o Atose virou e falou: galera, eu tô sendo processado pelo doidão aqui. Eu queria uma força aí da comunidade. E parece que ele pegou e levantou 200 mil. Era alguma coisa assim, tipo, pediu uma força pra galera. A galera foi lá, doou um pouquinho. Levantou 200 pila aí pra. Né? Pra responder ao processo. Aí foi, cara. Deu um revés na vida desse BitBoy. Aí ele pegou e tirou o processo do ar. Né? E aí, a grande discussão dessa semana, grande discussão dessa semana, fora os casos, regulador sabe sobre Celsius, não sabe sobre Celsius. Se Celsius declarava todas as coisas que fazia o regulador, ele é tão em cima, né? Porque o papel do regulador não é arrumar o mercado que é regulado, não é esse. Se a Celsius é uma exchange regulada e fez o que fez sob supervisão da SEC, quem é a SEC para tentar determinar os rumos do nosso ecossistema? Não é? Caceta! Muitas cacetas aladas, meu amigo. O que é isso? Quem é o regulador que quer regular se nem quem é regulado ele regula? Vamos combinar? Não é? Quem é? É muito bizarro. Os caras, quem é? Que bagunça é essa? O André Julião mandou ali, ó, uma dúvida. Se o regulador sabia do scam e não temos regulação, não tem o que fazer, certo? Tem que deixar o jogo sendo jogado. Mas aí que tá, André Julião. Não é uma empresa com CNPJ? Toda empresa com CNPJ que faz alguma coisa, ela tem que fazer essas coisas sob a lei. Porque senão, olha só, se não fosse regulada, por que que estaria a Celsius preenchendo os filings para a SEC sobre falência, sobre as coisas que eles fizeram? Não estariam, né? Se não houvesse algum tipo de regulação para eles trabalharem,
Por que que eles estariam fazendo esses preenchimentos de documentos, aplicações e não sei o que lá, explicando tudo para a SEC? Eu não sei, cara. É? O erro é do órgão regulador, do Estado, eu acho que é também. Eu tô contigo, NAC. Né? É o regulador responsável auditar. Deixar correr solto. Ah, o problema é o Bitcoin, o problema é o Ether, o problema é Ripple, o problema é não sei o quê. E esses caras que têm exchange, que estão mexendo com recursos financeiros, fazendo... Detalhe. Eles são custodiantes de recursos financeiros. No mínimo, por serem custodiantes, esses caras aí, alguma coisa, eles respondem. Alguma coisa tem que estar em conformidade com alguma coisa. Abriu o CNPJ, não é? Se não, era um DeFi da vida, trabalhava sob DAO, ninguém sabe quem é ninguém e tal, mas não. A Celsius sempre fez questão de falar que era uma espécie de exchange centralizada e tava lá com os recursos da galera, né? E aí os caras pegam o recurso da galera e sai aplicando em outras paradas no ecossistema, que a gente já viu que é frágil pra caramba. Tenso, né? Bom, e aí falando em regulação aqui, regulação lá e tal, o CEO da Coinbase, Brian Armstrong, ele veio com um gráfico que tem o símbolo da Coinbase. Eu juro pra vocês que eu procurei na interwebs inteira e não encontrei referência a esta tabela. Olha só. Essa tabela, ela é o Crypto Regulatory Tracker do G20+. E eles trazem aí diversos países e o que os países estão regulando, se está em andamento, o que está acontecendo. De agosto de 2022, eu procurei esse documento, escafunchar com as coisas, cara. É, escafunchar é muito, muito do interior, né? Provavelmente é lá de Ratanabá, da terra da Dani. Olha só. Eu não achei o documento original. Tem o símbolo da Coinbase aí embaixo, né, ó. Tem o símbolo da Coinbase aí embaixo. Então vamos lá. Argentina tem crypto framework? Não. De imposto? Tem. E AML? Em andamento. Travel Rule? Não tem. Regulação sobre stablecoins? Não tem. CBDC? Em andamento. Austrália? Tem crypto framework? Andando. Imposto? Você pode ver. Impostos para cripto eles têm. Framework regulatório? Não. Ou em andamento é não, né? Na base, assim... Em andamento é não. Não tem ainda. Estão fazendo. Tem AML? Tem regras de AML. Tem Travel Rule? Não. Tem regulação de stablecoins? Não tem também. Tem andamento, CBDC em andamento. E o Brasil? Brasil. Crypto Framework? Em andamento. Taxa? Impostos? Tem. AML? Tem. Travel Rule e Stablecoin. Não, CBDC em andamento. Canadá. Canadá não tem Crypto Framework, não está mexendo nisso, mas tem imposto. Tem Travel Rule. Tem AML. Né? Onde que não tem nada? A China. A China é proibido. Crypto Framework é proibido. Cripto é proibida. Né? Então, se é proibido, não tem imposto. Se não tem imposto, não vai fazer AML porque ninguém usa. Ninguém usa. Cadê? Pera aí. Cadê? E aí? Vai, Fih, carrega. Eita, não quer carregar, não. Ah, veio. Aqui, ó. Ninguém usa! Ninguém! É proibido criptomoeda. Proibida na China. Proibida, tá? Proibida. Isso aqui que vocês estão vendo, vocês não estão vendo.
Isso aqui é tudo mentira. É tudo mentira, né? É por quê? Porque é proibido, né? É proibido. Vamos voltar lá. Então, também não vai ter regulação de stablecoin, é proibido, mas tem CBDC? Tem. CBDC tem. É tudo proibido, mas CBDC tem. Será que é o futuro? Será que é o futuro? Se tem CBDC, proíbe todo o resto? China aí, né? China aí à frente do seu tempo, né? Será que a gente olhar para a China, a gente consegue ver o que vai acontecer no futuro com a CBDC? Será? Ó, oh, Hudson, na sua terra utiliza escarafunchar as coisas? É, pois é. André Julião, essa década, Se não com todas tiver essas crises e regulação, impressões, não vai ser imposto. épica. Se não tiver regulação, não imposto. Como deveria ser, Gag? Eu tô contigo, Gag. Não é? Não é? Mas não, os caras conseguem ter a capacidade de meter imposto na frente e depois regulação, né? Bom, apesar que na Europa estão trabalhando a regulação, não tem imposto, mas a regra de AML aqui é fortíssima. Estão estudando Travel Rule, estão estudando regulação para stablecoins e estão estudando CBDC. Onde que está mais? Não vou dizer avançado, porque eu não sei dizer se é avançado, né? Onde que está caminhando aqui, ó, para a CBDC? A gente viu que o Japão, a partir de janeiro, começam os testes com a CBDC japonesa. Então, o Japão tem Crypto Framework, tem impostos, tem AML, tem Travel Rule, tem regulação de stablecoins, só não tem ainda a CBDC. E que a gente já viu que a partir de janeiro eles começariam a fazer os testes. Na mesma situação do Japão está a Suíça. Suíça tem Crypto Framework, tem impostos, tem AML, tem Travel Rule, tem regulação de stablecoins, mas. Receba. Oh, bom dia, M. Gouveia. Obrigado aí, cara. Recebido. Valeu pela força. E quem tem menos coisas? Quem tem menos coisas? Olha só. Eu diria. Eu não acho que isso aqui como se diz? Atraso. Sinceramente, eu não sei se dá para dizer que é atraso, mas é a Arábia Saudita. Mas eu não sei se dá para dizer que é atraso. Não tem Crypto Framework, não tem impostos, não tem AML, não tem Travel Rule, não tem stablecoins, mas estão falando sobre CBDC. CBDC todo mundo está falando, né? É só a China que tem. CBDC está todo mundo falando sobre. Quem está logo depois da Arábia Saudita? Olha só. A Índia. A Índia, a gente acompanhou aqui a criação de impostos, aqueles impostos safados que eles colocaram, que é um absurdo os impostos que estão acontecendo na Índia, né? Os caras não têm regulação, não têm AML, não tem nada. Mas os caras têm imposto e o imposto é altíssimo. Então, depois da Arábia Saudita aqui, vem Índia. Bom, e com o CBDC, porque CBDC todo mundo tem, né? Valeu, amigo Veia, valeu. O André Julião, não entendi ainda as vantagens para a sociedade das CBDCs. Então, André Julião, para a sociedade. Eu vou te falar que, sendo as CBDCs entregues para a sociedade a partir dos bancos, o benefício para um país que tem PIX é irrisório para a sociedade, né? Para a sociedade. É irrisório. A diferença, assim, é que vem uma determinação do Banco Central para bloquear. Então, eles que vão controlar os smart contracts, né? Então, vem uma decisão do Banco Central fazer o bloqueio. Não vem do seu banco. Ah, vou bloquear a tua conta. Não vem do banco. Vem do Banco Central. Agora, os benefícios para um estado de vigilância autoritário. Aí, meu amigo. Aí a coisa muda de figura. Mesmo. Pesadamente. A gente está muito lascado com isso. Cara. Colocar na mão do governo um dinheiro programável, eu não sei se é boa ideia. Por isso que tem o Bitcoin no mundo, né? Por isso que tem o Bitcoin no mundo. Vamos falar mais sobre isso, dessa
separação, lembrando, eu trouxe até na pauta, vou trazer só spoiler, lembrando que o Bitcoin, cara, até o momento, neste momento, é a única ferramenta que conseguiu separar dinheiro e Estado. Não teve outra. Não deveria ter ligação dinheiro e Estado. Deveriam ser coisas absolutamente distintas, cuidando cada um da sua vida, né? Mas Bitcoin tá aí, né? Vamos ver. Ô, Elber, vou bloquear sua conta 6 meses depois. Desculpa, bloqueamos por engano. 6 meses depois, né? Porque a capacidade do nosso governo de fazer cagada e desfazer cagada, né? A capacidade de fazer cagada é altíssima, a capacidade de desfazer cagada é baixíssima. Vai tentar entrar em contato com o governo para ver se você é respondido por alguém. Ninguém vai te responder. Eu tô esperando até hoje, ó, de 2019. De 2019, quando eu queria só conversar com alguém lá do TSE, não era nem TSE, não era TRE. Eu acho que eu mandei e-mail pro TSE, mandei e-mail pro TRE. Eu queria falar com alguém do sistema de eleições para entender como que era, como que chegavam os documentos para eles entrarem, por exemplo, com um pedido de retirada de informação da web porque era uma fake news, porque era uma informação falsa. Qual que era o processo? Qual que era o canal? Era tudo isso que eu queria saber com eles. Eu entrei em contato por formulário e por e-mail. Eles têm um formulário no site deles e mandei e-mail também. Tô esperando até hoje a resposta. A galera simplesmente ignora. Zero resposta. Vai falar o quê? Você tá pensando em ajudar as eleições com alguma coisa? Você tá maluco, cara. Né? Vai ajudar o quê? Você virá esse ano pro Brasil para votar? Não, amigo Gouveia, a gente mudou o domicílio aqui para Tallinn para poder votar aqui. A gente vai votar na embaixada. A gente já fez todo o procedimento. E nessa aí de fazer o procedimento, eu descobri que, bom, eu não estava no Brasil nas últimas eleições, né? Eu já estava aqui. E eu votei. Agora, votei como? Não sei. Vou te falar que não sei, cara. Né? Mas eu tô em dia. Tô em dia aí com meu título de eleitor. É isso, eu não. O sarcasmo aqui é porque eu não votei e não justifiquei, né? Essa que é a questão, exatamente. Exatamente, eu não votei e não justifiquei. Não tinha transferido nada, né? Fui eu que fiz. Amigo Veia, você é esquerda, direita, centrão ou libertário? Nenhum deles, amigo Veia. Nenhum deles. Eu não me identifico com nenhum desses rótulos aí, cara. Não me identifico com nenhum dos rótulos. Sabe por quê? Porque eu gosto de ter a minha liberdade preservada em ter pensamentos nas mais diversas esferas, né? Então, eu posso ter pensamentos que, de repente, vão alinhados a ajudar uma sociedade, a ajudar as pessoas mais desprivilegiadas. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho pensamentos que o mercado tem que ser mais livre, o Estado tem que ser muito menor do que é, né? E que, putz, o capitalismo funciona, saca? Então, mas nem por isso. Eu posso me dizer que eu sou totalmente capitalista porque tem um capitalismo aí no mercado extremamente destruidor, onde apenas algumas poucas pessoas, né, controlam e mandam no mercado inteiro. São algumas poucas forças, são pouquíssimas pessoas no Brasil e no mundo. Então, tem uma espécie de capitalismo predatório que eu acho que a gente não pode. A gente tem que combater, porque a essência do capitalismo não é essa que é praticada, né? Não é essa que é praticada. Ao mesmo tempo, eu acredito que a gente vive num mundo muito injusto e que é trabalho de cada um, da maneira como puder, contribuir com os grupos mais desprivilegiados. E isso tem gente que me chama de comunista porque eu penso isso. E eu sei que não é comunismo. Primeiro, porque no, dentro do comunismo o Estado nem existe, né? Até tem gente que pode me cancelar. Pode me cancelar. Tem muita gente. Ah, mas o comunismo nem existe, cara. Pra falar comigo, não vem falar que o comunismo existe.
Primeiro porque o comunismo prega o fim do Estado. Ponto. Então tudo que a galera chama de comunismo aí, não é comunismo. É outra coisa. É outra barbaridade, é outra palhaçadinha. Porque o comunismo mesmo... Tem medo do comunismo, velho? Medo do comunismo por quê? Comunismo nem existe. Me fala um lugar aí que o comunismo existe. É a União Soviética. A União Soviética tinha Estado. O comunismo prega o fim do Estado. Não era comunismo. Pra mim é simples desse jeito, né? Então, eu não gosto de rótulos, principalmente por causa disso. Eu gosto de deixar meu pensamento livre pra eu poder tentar absorver informações das duas pontas e criar minha própria opinião. Então, se falar... Quem tenta me colocar dentro de uma caixinha, uma hora vai me chamar de comunista, uma hora pode ser que me chame de fascista. Cara, e vou fazer o quê? Eu quero, na minha opinião, eu tô um pouco me lixando, né? Eu tô igual o cavalo. Eu não tô nem aí, de verdade. Então é muito mais fácil nem tentar me colocar numa caixinha, porque, cara, eu prefiro a minha liberdade em tentar entender ambas as pontas, ambos os extremos, ambas as realidades e tentar moldar meu pensamento por conta própria, né? Então, é por isso que eu não me identifico, cara. Entende? É muito difícil mesmo. B2ítimo, você tem bom senso, não tem como catalogar pessoas com uma posição política. Pois é, cara. Né? O Helton falou, quando eu transferi meu título para o Canadá, o TRE perdoou minhas ausências nas eleições passadas. Ah, eu não sabia que tinha dessa não, Helton. Ele simplesmente ignora? Mas é que eles não falaram nada, assim, tipo... Eu pedi a mudança de domicílio eleitoral, os caras trocaram. Sei lá. Ah, é verdade. Antes de fazer a transferência, a gente consultou, viu, Helton? É verdade. A Miriam tá lembrando aqui. Antes de fazer a transferência... Antes de transferir, a gente consultou e já na consulta não constava nada. Na consulta não constava nada. O Kiko falou, concordo. O fato é que no Brasil tem muita gente que nem sabe o que é ser liberal. Fico falando groselha sobre os outros grupos políticos. Concordo contigo. Né? O pessoal não sabe diferenciar comunismo de socialismo. Concordo também. Tem muita... O problema todo, eu acho, existem alguns grupos. Mais uma vez, eu acho que existem grupos que querem controlar a narrativa, querem controlar demais pelo poder, não pelas pessoas. Pelo poder. Controlar os grupos. E aí, como que faz esse controle? Lembra as máximas lá? Dividir para conquistar? Eles ficam nessa, cara. Eles ficam nessa. Um grupo fala que o outro grupo quer ir para o extremo, que são os péssimos, que não sei o quê, que quem não pensa como eles é do demônio, que é o fim o fim das empresas, o fim do patrimônio privado, sei lá, da propriedade privada e tudo. Do outro lado, os caras falam, não, porque ele só quer te manter na pobreza, quer te deixar no regime de escravidão, quer não sei o quê, e não é por aí. Não é por aí, não tem que ser os extremos, né? Se cada um quer para um extremo, onde que tá bom? E não é só o centro também. Porque o centro não tem uma balança. Não tem uma balança. O Brasil são muitos países. Cada lugar tem necessidades distintas. Tem necessidades próprias. Você não pode pegar a mesma régua e aplicar para o Brasil inteiro. Não dá. Vai pegar a régua que mede São Paulo e vai aplicar para o Centro-Oeste? Vai aplicar para o Acre? Que nem existe, coitados. Brincadeira, acrianos. Amigos, eu tenho um amigo acriano, tá? É brincadeira. Vocês sabem que é piada, né? É meme. Não dá, cara. Como que você aplica a régua da região sul, vai aplicar no Nordeste brasileiro? Como que aplica a mesma régua? Não aplica. A questão toda do Brasil é que você não pode aplicar a mesma régua para todo mundo. Os estados tinham que ter muito mais autonomia. O estado brasileiro tinha que ser muito mais enxuto. E aí, só que os caras vão deixar acontecer? Não vão. Então, os grupos que controlam o país vão querer que a sociedade fique dividida,
brigando entre si, enquanto lá em cima, aquela casta, aquela elite, tá lá tomando néctar dos deuses, sentados lá jogando conversa fora e assistindo de camarote o que o povo tá fazendo por eles, né? Então, assim, é difícil, né? É muito difícil. É uma, cara, é muita treta. Por isso que eu falo, cara, eu não sou anarcocapitalista, não sou libertário, não sou comunista, não sou socialista, não sou capitalista, não me põe um rótulo. Eu prefiro moldar a minha opinião baseada nas coisas que eu acredito e continuar seguindo. E é muito difícil. Cara, eu fechei. Um dos motivos de eu fechar o Facebook, parar do Facebook, é porque eu tinha dentro do Facebook os dois grupos, porque eu tenho pensamentos que eles acham que eu tô atacando os dois lados o tempo todo. Eu não tô atacando eles, eu tô atacando o sistema. E os caras são tão cabeça fechada que eles acham que eu tô atacando eles. Só que eles são as mulas que alimentam esse sistema maluco, cara. Eu sou timezinha, pois é. E aí, cara, tinha cara que me chamava de comunista, que eu não tinha a mínima ideia da realidade do país, porque eu fui morar fora e eu não sei o que acontece no Brasil. Escutei esse tipo de coisa. Os caras me chamam de comunista. E de outro lado, os caras me chamando de fascista, porque eu meti o pau, acompanhei Mensalão, Petrolão, meti o pau no Lula, por tudo aquilo que ele fez. E não tem santo ali, cara. Não tem santo ali, né? E da mesma forma como eu critico o governo Bolsonaro, por tudo que o governo Bolsonaro fez de cagada para a população. Teve avanços? Eu vim aqui no programa e falei tudo aquilo que eu achei que era avanço, eu comentei. Mas, assim, os caras acham que eu sou fascista, eu sou comunista. E aí, qual dos dois eu sou? Dá pra ser os dois ao mesmo tempo? Porra, cara. Aí me encheu o saco, porque virou um antro de encheção de saco o Facebook. Aí eu fechei e falei, ah, vai tudo pastar, né? Vai capinar um lote que ganha mais, vai usar melhor o tempo, né? Em vez de ficar me enchendo o saco, porque, cara, que difícil. Que difícil. Presidente do país, você tá maluco, cara. Você tá maluco. Mano, você tá louco, cara. Calma, cocada. Pois é, calma, cocada. Voltando. Aí eu vejo essas coisas aqui, ó, que tem que tá na tela. É para regulação. Olha só a palhaçada que é, né, cara? Olha só a palhaçada que é isso aqui. Mas tá aí, eu queria mais informações sobre isso tudo, porque me parecia que era de algum site ou de algum relatório aí da Coinbase, né? O símbolo da Coinbase aqui, mas não era, então sei lá qual é que é. Eu queria ver mais desse aqui para ter um panorama do que eu achei muito legal, assim, isso aqui ser sintetizado dessa maneira. Eu acho que o que faltou aqui só seriam links para as fontes de cada país, tipo, para a gente ver, ah, esse país aqui tá Hong Kong, tá falando de travel rule. Beleza, como que eu vejo o que eles estão falando de travel rule? Pô, podia ter um linkzinho, né? Se eles têm o link. Eles utilizaram uma fonte para fazer essa consulta, para chegar à conclusão que existe um estudo de regulação sobre travel rule. Eu gostaria de saber qual o link que eles utilizaram, justamente para eu poder verificar a informação e tirar minha conclusão sobre o assunto. Não tem, né? Poderia ter. Ah, parei de falar de regulação, governo também, que já deu nos córneos, né? Vocês viram que eu fico bem assim, né? Vou lá tomar minha maracujina. Vamos falar de merge. Ai, cacete, me governo. Eu queria falar de coisa boa, mas vou falar de merge. Ixi, hoje é segunda treta. Vou falar de merge. Tem uma série inteira pra falar de merge, que eu vim acumulando as coisas de merge da semana passada. A gente focou muito na Lightning Network nos últimos capítulos do Morning Crypto. A gente focou demais no Bitcoin, muito na Lightning. E as coisas do merge, do Ethereum, eu fui deixando acumular, né? Então vou falar bastante de merge hoje. E tem muita treta. Por falar em treta, vamos continuar as tretas. Cara, saiu um artigo, eu não sei, eu não consegui acompanhar a linha de pensamento do cara aqui.
Tá? Tô sendo bem sincero, mas saiu um artigo que teria sido publicado no Wall Street Journal. E os caras, de acordo com esses estudos deles aqui, eles falam o seguinte: se liga, Ricardo, bom dia. Uma queda de 0,3% nos ativos pode tornar o TT tecnicamente insolvente, um Ai. desenvolvimento que os céticos alertam que pode reduzir a confiança dos investidores e estimular um aumento nos resgates. Cara, eles falam que no momento que eles escrevem o um artigo, a Tether teria 67,74 bilhões em ativos, 67,54 bilhões em passivos. Então teria uma diferença de apenas 191 milhões de dólares. Isso de acordo com a última auditoria, não é auditoria, né? O último documento lá que eles fizeram, porque a auditoria mesmo não teve, né? O senhor Paulo Arduino veio dizer aí para o mercado que eles pretendem fazer esses relatórios aí mensalmente, ao invés de quarter, né? Ele mesmo fala que não acha que ele seja um risco sistêmico no ecossistema cripto. Poxa, se ele viesse a público falar que acha que é também, meu amigo, né? Meu amigo. Então, mas aí, será que 0,03%, desculpa, 0,3% é capaz de quebrar, tornar a Tether insolvente? Por causa provavelmente desses 191 milhões aqui? Aí cai, aí os passivos ultrapassam os ativos. Aí eles têm uma parcela relativamente pequena, né? Porque é ilíquido, né? Não tem liquidez. São ativos sem liquidez. Eles têm caixa, papel comercial, outros depósitos, pedras preciosas, tem metais preciosos, título corporativo, empréstimo. É uma porrada de coisa. Assim, ele não são coisas líquidas, né? Que o cara resgata, assim. Será? Eu não sei, mas não sei se é food isso aqui. Eu tô meio na dúvida. Se é food, me parece, cara, uma diferença tipo 0,3, tipo, tá na borda para quebrar, né? Tá muito no limite. Não é? 0,3 é muito pouco. 0,3 de variação no mercado cripto, você vê em hora. Você acorda, toma café da manhã, você vai no almoço. 0,3 foi e voltou três vezes, né? Então, transparência e governança zero, né, André? Concordo contigo. Eles dizem aqui que vão aumentar a frequência das auditorias aí e que agora eles assinaram aí com essa BDO, que é gigante e tal. Cara, é a terceira. Cada relatório que eles fazem, eles mudaram a empresa de auditoria. Eu não vejo isso com bons olhos. De maneira alguma, né? Queria ver aí, ó, mantendo no mercado aí, fazendo auditoria, com frequência, maior transparência. Estão diminuindo os papéis comerciais. Eu acho que é um ponto super positivo. Dizem que até outubro não vai ter mais. Estamos aí já, ó, na curva para entrar em setembro, né? Diz que vão acabar com os papéis comerciais para outubro. Vão? Quero ver. Né? Ó, o Bitbucket, 0,3 é segundos, né? Também acho, 0,3 é segundos. Aí dá uma queda, os ativos dele. Aliás, os passivos ultrapassam os ativos assim, ó, às vezes, né? Mesmo não precisa falar do mercado cripto só, vamos falar de mercado tradicional. Seja lá o que eles têm aqui, né? A gente não sabe o que eles têm. O M. Gouveia falou ali, ah, mercado imobiliário quebrar irá afetar os mercados em geral, que nem em 2008. Eu acho. E tem umas histórias rolando na China aí que a China tá segurando as pontas, mas que estaria muito no limite, né? Da treta lá do mercado imobiliário chinês. Não sei mais informações sobre isso, mas coisas que eu li assim, mas como não tá no meu radar, de vez em quando. Eu trouxe a Evergrande aqui porque especulava-se
aí da exposição, alta exposição da Tether na Evergrande. Especulava-se. Aí o mercado inteiro começou a discutir isso. Neste momento, ou era mais de 50%, acho que era quase 60% de exposição em papéis comerciais da Tether. A gente tá falando isso do final do ano passado para esse ano, né? E aí esse ano, depois de tanta pressão, as multas que pagaram lá para a SEC e tudo, os caras começaram a mudar a política e disseram que vão eliminar esses papéis comerciais. E estão fazendo isso gradativamente. Olha só o que prova a iliquidez. Os caras estão levando quase um ano, para conseguir rebalancear sem os papéis comerciais. Isso me prova que a empresa é ilíquida. Assim, para mim tá claro. Não que ela é insolvente. Insolvente é você não ter como pagar. Ilíquido é você ter como pagar, mas não conseguir sacar o dinheiro na hora, né? Não é isso? O André Julião falou ali, ó, tem descasamento de mercado para mercado dos valores dos ativos e passivos, ainda mais no atual cenário de sell-off, né, de ativos de risco no planeta todo. Tem muito descasamento, né? Isso é um fatão, cara. De mercado para mercado. Né, as diferenças são muito grandes. Então, só mais uma informação. Tô trazendo aqui, ó, link na tela para quem quiser ver aí. Tem as fontes. Como eu não assino, eu não consigo entrar. Ó, eu fico bloqueado, eu tentei acessar. E eu não tenho conta lá. E eu não vou fazer também. E não vou pegar membership. E não vou me inscrever lá no Wall Street Journal. Não vou gastar ricos dinheirinhos com Wall Street Journal. Então, quem tiver acesso ao artigo no Wall Street Journal, cai o link na tela para vocês, tá? Link na tela, tem as informações aí desse artigo todo e o porquê, esse é o artigo original, né? Do porquê deles acreditarem que um balanço no mercado de 0,3 seria o suficiente para a Tether ficar insolvente. Insolvente. Será? Eu não li aqui, eu li o resumo. Falou da Avax já, Bitburger? Esta aqui que está na sua tela neste momento? Pois é, o que aconteceu? Esse final de semana rolou uma série de vídeos aí do CryptoLeaks. Esses vídeos e áudios... Tether é tão falta transparência que emite na rede Tron, pois as taxas são menores do que ETH. Boa, cara. Eu acho que não tem... Tá aí, prova. Gabriel Soares, deve, jogando as provas na face de todo mundo. Meu amigo, assim, não é? Desculpa aí, Justin Sun, fazer mau juízo da sua pessoa. É que as histórias que contam do senhor no mercado aí, elas não são das melhores, né? As suas práticas, pelo que contam no mercado, também não são das melhores. E a Tether utilizar a sua plataforma para fazer grandes emissões de Tether, eu também não sei, cara. Não sei, né? Aí, é dose, né? É dose. Tem um ecossistema grande a Tron? Tem. Tem valor de mercado? Tem. Mas temos que considerar aí que o senhor fundador da Tron tem seus perreps no mercado. E a gente acompanhou aqui a saga da Tron. A gente já falou dela pelo menos duas vezes em dois episódios. Falando da Tron, né? Emite e depois compra os dólares, uai, né? Então, primeiro emite, né, Weber? A gente viu lá, não, a gente tá só reservando. Não, a gente não vai usar agora. Tá aqui, a gente só emitiu 1 bilhão, mas tá só reservado. Né, tá, a gente tá só emitiu. Depois a gente, né, não vai usar agora. Não sei se vocês estão fazendo barulho aí à toa, né? Ou então essa também, o Weber lembra, 400 e poucos, eu não lembro se era dólares, né? 400 e pouco dólar aí, é no final de semana. Por que raios a Tether emitiria 400 dólar num final de semana, cara? Numa sexta-feira, fim de expediente, final de semana. Vocês estão de brincadeira comigo, Tether. Se não é pra pagar aí o jantar, pagar o churrasco. Você tá de brincadeira, né, mano?
É fácil assim? A empresa vai lá um dia, cria lá, emite 1 bilhão de dólares em Tether, aí no outro dia emite 400 dólares. 400 fucking dólares. Só. Por quê? O que justifica? Em que cenário se justifica a criação no ar de 400 dólares da moeda? Sendo que ele só tem teoricamente, aspas, muitas aspas, teoricamente ele só tem contratos com grandes empresas e exchanges. Não tem nada errado, né? Elas estão de brincadeira. O Stag, né, tava precisando de grana para fazer uma festa. Pois é, eu acho. Voltando lá sobre a Avalanche, né? Avalabs é a empresa mantenedora do protocolo Avalanche, né? A principal mantenedora, sendo possivelmente descentralizado como todos os outros protocolos aí dentro do ecossistema do Ethereum. O Emin Gure, Emin Gun Sirer. Emin Gun Sirer. Sirer, sei lá como fala o nome dele. O Emin, senhor Emin, né? O CEO era um cara que até muitos anos atrás ele era extremamente crítico. Ele é um professor. A gente já falou bastante sobre a Avalanche aqui. A gente já falou sobre coisas dentro do protocolo da Avalanche aqui no Morning Crypto. Então, quem quiser, fala com a Muriel e encontra os episódios anteriores em que falamos de Avalanche, né? Já falamos de Avalanche aqui. Então, esse cara, professor lá de uma universidade famosa nos Estados Unidos, ele estava muito desgostoso com o caminho que as criptomoedas estavam tomando. E ele resolveu, dentro da universidade, criar o seu próprio protocolo, junto com outros grupos de professores e estudantes lá. E criaram a Avalanche. Só que desde o início, a galera dizia que ele estava fazendo as mesmas coisas que ele tanto condenava nas outras criptomoedas. E sempre foi uma treta com esse Emin. Sempre foi uma treta. Desde o início, né? De muitos anos. E a Avalanche vem vindo, vem aumentando o ecossistema. A gente viu aqui que os caras estavam investindo muito para levar projetos para dentro da Avalanche. Conseguiram levar muitos projetos para dentro da Avalanche recentemente, né? Do ano passado para cá. A gente veio acompanhando esse processo da Avalanche, que esse último ano aparentemente tinha crescido muito. Bom, no final de semana, o CryptoLeaks fez uma série de posts em vídeo onde eles falam e mostram, teoricamente, aí, que o Emin teria contratado um escritório de advocacia muito grande, muito forte, para atrapalhar o mercado com uma espécie de assédio legal. Assédio judiciário, assédio. Como que fala? É assédio jurídico. Assédio jurídico, né? E que eles estariam processando. E é um fato que o Emin e a Avalanche processaram uma galera no ecossistema. Processaram muita gente. Não foi pouca gente, não. Era tipo, falou mal. Falou, ah, tá fazendo isso, tá errado. Toma processinho. Tudo com o intuito de calar e atrapalhar a concorrência, né? E aqui eles vão mais longe. Eles falam que, inclusive, a ideia era enganar os reguladores, né? Enganar os reguladores. Bom, então vem aqui o Emin, vem a público falar que tudo isso que lançaram era esperado, né? Não dá nem para esperar que o CEO ia vir a público e falar, não, a gente realmente contratou esse baita desse escritório de advocacia, processador, tipo, subsidiária da Intel, né? Os processadores aí. A gente contratou esses caras mesmo para sair processando qualquer projeto que pudesse ser concorrente só para atrapalhar a vida dos caras e a gente permanecer no mercado porque a gente tem mais dinheiro. Você acha que o cara ia falar isso? Não, né? Não. Então ele veio a público. Eu falar que é ridícula essa teoria da conspiração, que é nonsense, que é contra a lei, que não é ética,
que, cara, falou um monte de coisa. Falou um monte de coisa, né? E, cara, é difícil. Sim, tem muita coisa errada nesse mercado, né? Tem uma galera que tem muito dinheiro que, vamos concordar, e assim, né? Não são muitos projetos assim que são os projetos milionários. São poucos projetos. Tem muito esquemezinho, mas esses esquemas são sardinha, a gente é tudo camarãozinho, cara. Não é nem sardinha, né? É tipo marisco, né? Marisco. E aí, esses caras, tem um monte de esquema no mercado, é óbvio. Mas, cara, é que o Emin, ele é um cara que ele arranjou treta com a comunidade do Ethereum e arrumou treta com a comunidade Bitcoiner. E estaria fazendo as mesmas coisas que ele criticava nos outros projetos. Criticava muito nos outros projetos. Bom, é fato que teve muito FUD, isso aí movimentou o ecossistema. Muita gente falou: olha lá, eu sabia. Mas eu, assim, eu sei lá, cara. A gente tá num ambiente onde o mercado cripto tem muita mentira. Tem muita mentira, né? A gente vê, olha só o caso da Solana, recentemente. O grupo de irmãos lá, né? Dois irmãos. Falsificaram times com mais de 11 pessoas, mais de 10 pessoas, 11 pessoas, para construir projetos em cima do protocolo da Solana só para pampar a moeda e alavancar a moeda. E o ecossistema inteiro da Solana se apoia nesses protocolos. Mais de 60% do ecossistema apoiado em apenas um dos protocolos, né? Então, é um antro de fabricação de informações falsas. Num, o que eu posso falar do Emin é isso. O cara criou uma moeda, estava insatisfeito com o caminho que o mercado estava tomando, criou uma moeda e foi muito criticado porque as coisas que ele está fazendo são muito parecidas com aquelas que ele criticava, tanto dentro do ecossistema do Bitcoin quanto dentro do ecossistema do Ethereum, né? Isso é que eu tenho para falar do cara. Que é scammer, não vou saber te dizer, não foi pego como scammer, não sei, cara, mas é um ecossistema em que não dá para acreditar em nada, não dá para acreditar em nada, né? Que o Emin é um chatão e ficava processando uma galera, isso é fato também. Essa postura do Emin de ficar processando todo mundo que falava mal ou tinha uma opinião contrária dele lá, me lembra muito o posicionamento da Negoci Coins. Quem se lembra? Negoci Coins falou mal, processinho. Falou alguma coisa que viu de errado, processinho da Negoci Coins, né? Até o Negoci Coins, não me processa por falar que vocês processavam, porque vocês processavam uma galera. Eu não tô mentindo. A galera recebeu os processos, né? E o pessoal veio a público falar: estou sendo processado pela Negoci Coins. Não foi um, não foi dois, não foram três, né? Várias pessoas. Então, assim, teve até o caso dos R$ 500. Quem se lembra aí? Bitburger, se era do grupo de Facebook aí, deve lembrar dos R$ 500. Deu muita treta essa história, né? Por 500 pila aí de gente que até muda opinião, né? Pede desculpa, tal. Independente de estar errado ou não. Mas houveram casos assim. E, cara, é muito bizarro. Esse assédio jurídico, atrapalha muito a vida. Eu fui alvo disso, né? Eu já contei a história aqui. Pelo menos a história dos R$ 500. R$ 500. Lá no Facebook. No grupo lá do Bitcoin Brasil. História antiga dos R$ 500 lá, né? E, cara, é bizarro. Como eu disse, já contei a história algumas vezes aqui no programa. Eu fui processado por duas supostas pirâmides financeiras com informações falsas com. Com supostas pirâmides que utilizaram provas falsas em processos. E, para piorar, entregaram na mão de juiz lá do Centro-Oeste
E os caras pegavam e emitiam uma liminar. Né? Não, não, não é, não é. É W, só pode estar falando do Vlad. Não, não é do Vlad, não. Da molecada lá que falava coisas que tava desgostoso com a Negocicoins. Aí a Negocicoins vinha e pagava pro cara retirar ou mudar o seu posicionamento, né? Aí descobre que os cara tava sendo pago, tipo, R$500. Essa treta aí é véia. É que lá no grupo do Facebook do Bitcoin Brasil, o Vlad vendia o banner, né? Vendia espaço de patrocínio. Então, muita gente anunciava lá mensalmente para estar no banner e para poder soltar umas propagandas lá, que era o que ele utilizava para patrocinar, para poder manter o canal, né? É, isso é uma galera, isso é patrocínio. É outra coisa, patrocínio. Falando aqui, pessoas comuns. Pessoas comuns, assim, né? Faziam um acordo lá, né? Com a Negocicoins lá. Pessoas comuns. Então, houveram muitos casos aí da Negocicoins. E esse, o que o Emin faz... Eu não tô defendendo. Tô falando, o cara fazia patrocínio. Eu não vejo problema o cara levantar patrocínio com ninguém, né? O problema é que depois você descobre que você pegou patrocínio de empresa que tava sacaneando o mercado, fica mal pra quem pegou patrocínio, né? Agora, o ato de pegar patrocínio, se isso fosse... Se é um pecado... Meu Deus, eu vou fechar o programa, vai ser amanhã. Amanhã não tem Morning Crypto, né? Porque, cara, se é pecado pegar patrocínio, a gente nunca sabe o dia de amanhã. Eu tento ser o mais... Eu tenho um filtro muito pesado em relação ao patrocinador. Tanto é que eu não trouxe nenhum outro patrocinador além da Convex aqui pro Morning Crypto, né? Agora, tem um problema. O fato de eu não ter patrocinador para o Morning Crypto, porque grandes empresas não chegam até a gente porque a gente é muito pequeno. E os projetos pequenos eu não deixo entrar porque eu tenho um filtro pessoal muito forte, faz com que o programa não tenha dinheiro para se sustentar. Então, assim, existe tempo de vida e eu estou correndo atrás e ver quanto mais eu consigo prolongar o Morning Crypto. Mas que patrocínio é importante para que qualquer meio de comunicação se mantenha, justamente quando permite o espaço gratuito, é importantíssimo, né? É importantíssimo. Uai, patrocínio. Até onde eu sei era patrocínio, cara. Até onde eu sei é patrocínio. O cara recebia a grana pra falar dos projetos, das exchanges, dos tokens, das criptomoedas e tal. E aí se sujeitaram a projetos que, cara, se vieram provar como scam, se vieram provar como projetos falidos, quebrados, golpes. Aí a culpa é de quem seleciona os patrocínios, né? Mas que patrocínio é necessário, cara? Não podemos criminalizar o patrocínio, não, meu amigo. Não podemos. Pagavam para apagar comentário criticando? Ah, essa informação aí eu não sei, Bitburger, de verdade. Aí, meu amigo, aí já é demais, hein? Apagar o pessoal que acusava de pirâmide. Aí eu vou te falar. Eu não sei ali. Eu fui processado por uma pirâmide potencial pirâmide financeira, possível pirâmide financeira, por estar presente, por duas, né? Fui processado por duas. Por estar presente em um grupo que delatava as práticas dessas empresas. O grupo, as pessoas iam lá falar. E o cara que foi... Eu primeiro tava só no grupo, eu nunca pedi pra ser moderador. O grupo tava silenciado. Aí me colocaram como moderador do grupo. E por estar como moderador, os caras foram lá, escolheram a dedo, me processaram, não uma, mas duas vezes. Eu tive que me defender na justiça, porque um juiz de algum lugar do Brasil foi lá e, cara, deferiu liminar em favor dos caras, me colocando como culpado. Por não ter moderado, não ter removido, não ter cancelado. E eu nem tava no canal vendo. Eu nem sabia que eu era moderador. Me desculpa, mas se há um canal aberto, onde as pessoas vão falar as coisas das empresas e as empresas podem processar a qualquer custo, assim, na boa,
Se fosse meu, ninguém ia falar de pirâmide lá. Ainda mais depois que eu fui processado duas vezes. Não uma. Duas vezes. Com provas falsas e provas montadas ainda por cima. Né? O segundo, principalmente, que foi um print screen do processo em que eu nem constava mais. Então, assim, na boa, né? Foi depois dessa confusão que fecharam o grupo. Exatamente. Exatamente. Né? Aí falar que o cara tem o grupo, apaga, manda os moderadores apagam as mensagens da galera delatando ou dando exposed em pirâmide financeira. Para quê? Para o moderador, para falarem que o moderador não atua e que o cara vai ser processado? Quem que quer isso? Quem que quer isso, né? Eu não quero. Eu saí de todos os grupos. Eu, se fosse moderador. Inclusive, o Vlad me convidou para ser moderador várias vezes, para ser moderador lá no Bitcoin Brasil. E eu virei pro Vlad e falei: olha, Vlad, assim, na boa, me desculpa. Primeiro que o papel do moderador é moderar. Infelizmente, tá claro aí na justiça, na falta de justiça brasileira, que o moderador é responsabilizado pelo conteúdo que está sendo postado no grupo. Independente do moderador estar ativo ou não. Vou querer ser moderador? Né? Vou querer ser moderador? Eu não. Eu já fui processado duas vezes, tive que pôr advogado para me defender, para me tirar dessa enrascada. Eu acho que é correto, cara, assim, na boa. É diferente. Apagar notícia aí de pirâmide, essas coisas, é papel do moderador, sim, justamente para garantir, ou pelo menos ter provas de que eles atuaram. Aí, se a galera quer criar um grupo, cara, quer falar? Monta um grupo anônimo, absolutamente anônimo, sem identidade de ninguém. E vai lá dar exposed na galera, porque grupo aberto se provou, e eu sou exemplo vivo. Não foi uma, foram duas vezes. Duas vezes. E se não bastasse perseguição pra cima de mim, eu tô enfiado aqui no norte da Europa agora. Não precisava. Gostaria muito de estar no Brasil. Não precisava, né? Não tinha mínimo planejamento de sair do país. Então, cara, não é assim também, né? Não é assim também. Acho que existem coisas que a gente pode criticar e tem coisas que não dá para criticar. Essa, me desculpa, mas é uma delas. Até o pessoal do GAP foi comprado. Não sei também dessa informação. Eu desconheço. E o Pegasus? Não existe mais segurança de WhatsApp. Concordo contigo, André Julião. Os governos têm comprado. Inclusive, o Brasil conseguiu comprar uma dessas ferramentas. Não foi, pelo que saiu na mídia, não era o Pegasus, mas era um outro. Da mesma família do Pegasus aí, né? E não tem, não tem. Infelizmente não tem. O WhatsApp não tem, né? Ainda mais o WhatsApp, que é o WhatsApp, Facebook e WhatsApp, né? E tem tanta vulnerabilidade que a gente viu aqui falar, inclusive no Apple, onde é zero click, né? O cara não precisa nem sequer clicar num link para conceder o acesso irrestrito ao seu dispositivo. É um problema seríssimo isso, principalmente nos dispositivos da Apple. E não foi uma única vez que isso aconteceu. Foram algumas vezes, né? Então, essas ferramentas de vigilância, como Pegasus e outras aí, elas fazem uso de vulnerabilidades sem que você tenha que clicar, você não tem que acessar um site, você não tem que fazer nada. Simplesmente os caras conseguem entrar no seu dispositivo e monitorar tudo que você fala, tudo que você escreve, tudo que você posta, tudo que você manda de mensagem para qualquer pessoa, em qualquer comunicador, em qualquer coisa. É tenso, perigosíssimo, né? Perigosíssimo. Mas seguindo aqui então, seguindo. Eu usei o exemplo da Negocicoin justamente por serem aí, provavelmente afiliados da Intel, processadores, né? E o senhor Emin Gun Sirer aqui é um outro cara que criou muito caso aí na comunidade. Olha o que os caras falam aqui, ó. Esse escritório que eles contrataram tinha pelo menos 24, 24 advogados com escritório em diversas cidades aí. E que os caras, mano, desceram processo em cima de Binance, de Solana e mais uma porrada de projetos aí. Uma porrada de projetos.
Meu padrinho falou ali, Ed, sabe me dizer se a Esteiras Status, né? Status.im, um projeto criado na rede do Ethereum. Lá você consegue criar grupos de conversa, troca mensagem com outra pessoa de forma anônima e descentralizada. Conheço o Status, IM, né? O Messenger aí. Mas assim, ele tinha uma camada ainda de centralização grande, viu? Ele não era totalmente descentralizado. E eu acho que ele não tá nas minhas top ferramentas de privacidade como comunicadores. Eu acho que comunicadores com um nível de privacidade muito alto aí tem o Signal e o Session, tá? O próprio status, ele tem um nível de centralização muito alto, assim, eu não gostei muito dele como comunicador, não. Mas eu não lembro também se ele chega a criar grupos nele, né? Criar grupos. Eu não fui tão a fundo nele. Eu não sei se ele é tão anônimo e seguro, não. Eu acho que não ficou muito claro, assim. Não tem grandes reviews dele. Assim. Eu não revisei o código dele para dizer se é seguro ou não. E não vou revisar também, né? Vou esperar sair algum review para eu poder falar sobre ele. Então, acho que o que tem hoje no mercado, e são os definitivamente mais seguros do mercado, Session e Signal. Eu uso ainda muito mais o Signal do que o Session, porque é difícil migrar as pessoas do Signal para o Session, depois que a galera está bem acostumada com o Signal. E o principal ganho aí entre o Session e o Signal é que o Session não precisa registrar o seu número de telefone. Então, eu acho que o Session ganha. Eu acho que em matéria de privacidade o Session é melhor que o Signal. Só que ele é muito pouco utilizado ainda. Eu acho que com o tempo o Session vai acabar havendo uma migração se o Signal não resolver as questões aí de colocar o telefone no cadastro. Tipo, Magal falou, olha, falando em segurança, você viu o filme de John McAfee? Vi e falamos sobre ele mais cedo. Tá no comecinho da live hoje. Falamos sim. Galera do MakerDAO, vamos continuar aqui, ó. Cadê MakerDAO? Vou colocar aqui o QR Code na tela. Juliano, aconteceu um hack num app de password, exatamente, no LastPass. O LastPass aconteceu um dia depois de eu ter comentado do LastPass aqui no programa, André Julião. Eu sempre falo, não recomendo o LastPass, já foi hackeado inúmeras vezes. A gente fala em segurança da informação, projetos que tenham sido hackeados acabam perdendo a confiança e tal. E aí no dia seguinte, saiu o hack da LastPass, novo hack da LastPass, e roubaram até o código-fonte. E aí, como a galera agora tá com o código-fonte em mãos, é de se esperar que encontrem novas vulnerabilidades ou encontrem novos métodos de ataque para o LastPass. Né? Então, assim, a minha recomendação é que quem tem LastPass, pare de utilizar LastPass, migre para outras ferramentas. E eu sempre falo de duas, que são as que eu uso. Eu uso o 1Password e uso o KeePass XP, XC, KeePass XP, KeePass XC offline, dentro de um sandbox, sem acesso à rede e local, né? Então, 1Password para coisas triviais e KeePass XC local. KeePass XC é um protocolo open source, bastante revisado, só que eu utilizo ele, inclusive, sem acesso à rede. Eu tenho um comando aqui no sandbox, ou utilizando Snap, ou utilizando sandbox, para deixar ele absolutamente offline. Eu corto a rede. O programa não tem acesso à rede para se comunicar, né? Bitbagger falou: não usem Bitwarden. Eu particularmente não uso. Não uso e não tenho opinião formada sobre Bitwarden, porque eu não uso a ferramenta, né? Eu sei que é open source, mas eu não uso. Não conheço. Não. Eu uso essas duas já há bastante tempo. O 1Password não se tem registro aí de problemas de segurança. E o KeePass XC Open Source também não tem registro de problemas de segurança.
E eu uso ele absolutamente desconectado da rede. Então, assim, cara, ele não tá ativo, não tem como passar informação para fora, não tem como passar informação para dentro. É, coisas críticas de sistema. Me resolve a vida, assim. Me resolve a vida. Mas é offline, mas funciona só local. Você tem que fazer backup na mão. É um saco? É um saco, é óbvio, mas segurança. Existe quando põe numa balança, né? Burocrática, assim, burocracia, usabilidade e segurança. Você vai pesar. Quer mais segurança? Usabilidade sempre cai um pouquinho, né? Não dá para manter o mesmo em pé de igualdade, assim. Ah, super usabilidade, super segurança. Não dá, infelizmente. Não dá. Já teve treta com o Uniswap? Teve. Inclusive recentemente. A gente falou aqui na live. Mas o problema da Uniswap, fora o problema da Uniswap recente aí, foi um phishing que estavam fazendo com a mesma tela da Uniswap, mandando para um lugar que não era a Uniswap. Os caras roubaram uma porrada. Então a Uniswap, os problemas que houveram principais assim foram phishing na Uniswap. E aí o outro problema da Uniswap é que depois da versão 3 aí os fees ficaram caríssimos, né? Os caras implementaram mais uma porrada de coisa lá e o FII aumentou horrores em relação a V2. Mas em problemas de segurança na Uniswap não se fala. E eles sempre te mantiveram muitos bounty programs, né? Abertos, pagando bem assim, para fazer testes nas pools e tal. E a Uniswap também tá. Ela tá migrando para aquele novo standard de pools que o pessoal do Ethereum criou para unificar os tipos de pools, né? Então isso diminui ainda os índices de ataques, porque você o mesma pool usa em vários, mas caso haja um problema, você corrige em todas. A Uniswap é uma das únicas que mantém forte a segurança. Então concordo. Em matéria de segurança, assim, a Uniswap sempre pensou muito nessa parte de segurança. Isso desde o início. Pode ter vulnerabilidade? Pode. Mas que a Uniswap sempre trabalhou segurança primeiro, depois usabilidade. Ela começou a ficar legal assim, é recente. Recente, né? Veio depois, mas no começo, nossa, cara. Era muito, muito horrível. Era quase como você interagir diretamente com o smart contract. Era bem isso mesmo na época, né? Direto com o smart contract, praticamente. Eu tô fazendo um web app para acompanhar rendimento de pool. Só para não ficar logando na plataforma. Porque você vê direto nos smart contracts, né? É smart contract, preço de oráculo, pra você saber, não preço de mercado. Isso é importante, tá, Bitburger? Porque uma coisa é o preço de mercado, outra coisa é o preço do oráculo que ele usa para consultar. Então tem que olhar com o preço de oráculo aí, porque senão você vai ter uma divergência de informação que pode te enganar. Né? Então tem que ver cada pool onde você está pesquisando, olhar qual é o oráculo que a pool utiliza, porque senão você fica com. Você pode, se você utilizar um preço lá, vou buscar preço no CoinGecko, né? Que é um preço genérico de mercado, ele pode te enganar. Então tem que pegar o preço que a pool está considerando naquele momento. Aí você consegue encontrar umas margens, umas diferenças para arbitragem interessantes, né? Baseado na raiz lá. Interessante isso aí. Vai ser open source ou é para uso próprio? O projetinho. Por open source, compartilha com a gente aí depois que a gente acompanha. Por uso próprio, beleza. Compartilha com a gente também que a gente acompanha também. Né? Às vezes é do interesse da comunidade querer acompanhar, né, tal. A maioria utiliza Chainlink, isso, a maioria utiliza Chainlink. Mas é que aí nesse caso é importante usar. Se for Chainlink, usa Chainlink, que é o principal oráculo do ecossistema do Ethereum. É melhor do que buscar por API em outros sites. E aí você pode ser enganado. Não que a Chainlink não possa te enganar, né? Mas é que a Chainlink ela tem meio que um preço médio assim, e ela fornece para todo o ecossistema. Tem que buscar direto do oráculo. Vou buscar de site assim, putz, você pode cair numas roubadas aí. Às vezes o preço não é aquele, né?
Ai, putz, é muito bom. Voltando para MakerDAO aqui, para a gente dar continuidade, que eu preciso falar do Ethereum. Então, a galera da MakerDAO, eles estão querendo deixar de utilizar o SDC. Por quê? Justamente por medo dos problemas regulatórios que estão acontecendo, como, por exemplo, sanções à Tornado Cash, onde a Tether diz que não vai, mas a USDC pode vir a fazer a censura aí dos endereços, e o receio de repente censurar os endereços, e a DAI, que tem aí mais de 50% das DAIs emitidas, elas estão lastreadas com USDC no protocolo. De acordo com esse artigo, está na casa de 51,9%, aproximadamente 52% de todas as DAI emitidas estão lastreadas em USDC. E aí, por conta de USDC ser uma empresa centralizada, ter que responder aí a decisões das sanções norte-americanas, essas coisas. O USDC, de acordo com ele, está lastreado em dólar no banco, títulos do Tesouro Americano, né? A maior parte aí é título do Tesouro Americano. Eles têm caixa, né? É diferente da Tether. Quem começou a onda de transparência aí foi a USDC, né? A gente até acompanhou aqui na live. O USDC veio com isso primeiro, tardio, mas veio com isso primeiro. Depois a Tether copiou, basicamente. Né? Então os caras têm e ainda mais que o SDC, quando foi lançado, eles lançaram nativamente no Ethereum. Então, assim, a USDC, ela sempre foi um token no Ethereum. Primeiro foi um token no Ethereum. E a galera, como a DAI, ela é lastreada em criptomoedas, a galera, mano, começou a pegar o SDC e botar tudo no protocolo. E hoje o protocolo tem mais de 50% de todas as DAI geradas estão lastreadas em um SDC. Isso significa que, imagina se por um momento ou outro o governo americano resolve falar que a DAI teve algum problema, ou que bloqueia um dos endereços da DAI, e a USDC tem que fazer o banimento dos endereços. Imagina, de repente, você tem mais de 50% do seu protocolo, dos tokens emitidos no seu protocolo, estão lastreados em uma moeda que é sensível à censura, à regulação. Treta, né? Então, eles querem fazer algum trabalho aqui para diminuir essa exposição na DAI. Justamente por causa do risco regulatório que ela representa. O NAC, né? USDC, BUSD, qualquer outra. Tether. É isso aí. Até o ST agora, né? Não, mancada. Até o ST é mancada, né? Aí fudeu, né? É, fudeu. Que mais? O El Padrinho falou, Ed, eu vi uma notícia, só não me recordo onde, de que o SDC pode se tornar a moeda digital oficial dos Estados Unidos. Ah, acho difícil, El Padrinho. Acho difícil. Os Estados Unidos estão estudando o dólar americano, aí o dólar, a CBDC. Eu acho muito, muito improvável que eles contratem a Circle para transformar o SDC na moeda do país. Eu acho improvável. Eu acho bem, bem improvável. Teria outra para fazer esse lastro? NAC, agora você vai querer chorar. A gente viu aqui na live também, colocaram uma proposta, juro para vocês, colocaram uma proposta na DAO, da MakerDAO, colocaram uma proposta lá para que eles diversificassem o portfólio com títulos do Tesouro Americano e outros ativos físicos. E aí? Que pé que vai dar isso? Não sabemos, não foi aprovado ainda, mas os caras, mano, juro pra você, botaram a proposta lá e a galera tava gostando da ideia. A galera falou, não, vai que vai, tô gostando da ideia, vambora, né?
E aí, mano? E aí? Criptomoeda. Minha nossa, velho. Minha Bitcoin. nossa. Que é isso? Criptomoeda. Tenso, tenso. Sabe por quê? Vocês lembram aqui do movimento da MakerDAO, que inclusive fechou a fundação, dizendo que ia virar uma DAO de verdade, pra não... porque a galera tá sendo caçada, né? Governo achou quem responsabilizar, vai lá e desce a lei em cima, sabe? Quem é o dono, vai lá e busca o dono e fala. E as regulações ao redor do mundo, a gente viu também, estão responsabilizando os devs, estão responsabilizando os líderes dessas plataformas e tal, né? E aí o cara falou: estamos fechando a fundação, vamos nos tornar uma DAO 100%. Fecharam a fundação, torna a DAO 100%. Aí vão os caras e botam uma proposta na DAO para que a MakerDAO diversificasse o portfólio em títulos do governo, títulos do tesouro e outros ativos físicos. É muito bizarro, né? É muito bizarro. Mas os caras estão falando aqui que eles têm que caminhar na direção de se tornarem uma DAO e pararem, diminuírem essa exposição aí. Porque, cara, é fato. É muito fato, né? Os caras estão numa exposição monstruosa. Se os caras estão, olha só, se a MakerDAO já veio no caminho aí de. Foram chamar, vocês lembram dessa treta? Um representante lá da DAO, que é um dos caras mais ativos, que tem mais DAI, mais influentes no ecossistema na DAO, da MakerDAO, o cara foi conversar com o governo americano. Vocês lembram disso? A gente acompanhou aqui. A gente acompanhou que ele tinha sido chamado, aí os caras escolheram e votaram quem iria. Aí o cara foi lá conversar com o Tesouro americano. Não sei se foi o Tesouro, quem que foi lá? Foi falar com o governo americano, tal. Representando a comunidade da MakerDAO. Aí voltou. Aí o fundador falou: cara, vamos fechar a fundação. Olha só. Teve a conversa, voltaram, uma ou mais conversas, voltou. Vamos fechar a fundação. Principalmente quando começou a ter a conversa de que eles começaram a falar: se tem um dev, se o dev é influente, ele é o responsável, ele será responsabilizado. Aí os caras: não, vamos fechar a fundação. CNPJ, né? Vamos fechar a fundação, vamos focar na DAO, vamos focar protocolo descentralizado, deixar totalmente descentralizado. E aí começaram a trabalhar na descentralização da MakerDAO full, justamente para não ter perseguição pelo governo. E agora os caras com S, eles olham para o USDC, vem falar: caraca, precisamos fazer alguma coisa, né? E nessa brincadeira, 51,9% tá todinho apoiado em uma única moeda. Que é passível de censura, é passível de regulação, é passível de bloqueio e confisco. E conf bloqueio, conf a USDC tem tudo isso. Tem bloqueio, tem confisco, tem de tudo lá no protocolo dos caras. Tem de tudo. Isso que eu sempre falo: não é uma boa deixar seu dinheiro dormir em stablecoins. Nenhuma. Todos os stablecoins, tanto a Tether tanto quanto a USDC, têm mecanismos de bloqueio e confisco aí das moedas. Os caras têm 50% de todas as DAI do mercado emitidas, lastreadas só em USDC. Segura essa. Treta feia essa, né? Vamos continuar falando de treta aqui rapidinho. Mt. Gox. Mt. Gox. Rumores aí da Mt. Gox de que eles liberariam 137 mil bitcoins essa semana e que eles seriam despejados no mercado e que isso derrubaria o valor do Bitcoin. Mito ou realidade? Sabe o que que é realidade? A realidade é que uma galera com medo de fazer do Bitcoin cair de preço vendeu as moedas por qualquer preço e derrubou o preço do Bitcoin. Ei, gente esperta, viu? Bando de mão de alface. Como que pode, cara? Olha só. Na documentação lá da empresa que está fazendo esse plano de recuperação, estratégia de recuperação lá da Mt. Gox, tudo, eles diziam que iam começar a fazer a devolução dos Bitcoin lá, a partir, eles tinham a previsão a partir da última semana de agosto.
só, não falaram quanto, não especificaram uma data, não falaram como. Só que em um dos documentos antigos dos caras lá, parece que estava listado lá que a pretensão é que ao final de agosto eles começassem a entregar os Bitcoin. Vai ser tudo de uma vez? Eu acho improvável que seja todos os Bitcoin de uma vez. Vai ser essa semana? Não tem ninguém falando disso deles lá, né? Só que aí a galera espalhou um food. Veio até gente no Twitter me marcar e me chamar. E falar, essa história da Mt. Gox e não sei o quê. Aí eu falei, oi? Do, né? Não, da devolução e tal. Mas o cara viu, ele mesmo viu. Falou, não, isso foi food, era fake news. Os caras espalharam e tal. Porque foi o que aconteceu nas redes sociais mesmo pra valer. A galera espalhou um food nervosíssimo. Eu já expliquei aqui sobre o Mt. Gox. Né, que eles já compraram essas dívidas, né? Eles já compraram essas dívidas de uma grande parte, uma boa parte, não uma grande parte, mas uma boa parte das pessoas. O valor do Bitcoin foi fixado lá atrás em 5 mil dólares, né, de 2018, né, o preço que eles bateram martelo lá. Já compraram, já converteram, que eles deram a opção para as pessoas resgatarem ou em Bitcoin, ou Bitcoin Cash, ou Yuan, ou outra criptomoeda que eles quisessem lá, né? Ah, Luciano Rocha. Bom dia, pessoal. Depois do debate de ontem, queda do preço do Bitcoin, é hora de comprar seguro contra o Brasil. Pois é, se tiver recurso sobrando aí, finalzinho de mês, comprar uns satoshizinhos aí não vai fazer mal a ninguém, ainda mais com o Bitcoin descontado, né? No desconto. Esse food rolou muito forte no final de semana, né? E nem faz sentido. Não tem plano de pagamento pronto. É isso, Luciano. Não tem mesmo, né? Concordo contigo em gênero, número e grau. E a galera, cara, isso é desespero. Isso se chama alfaçada. Alfaçada. Não seja um mão de alface. Não seja um mão de alface. Aproveita essas oportunidades e adquira satoshizinhos. Mais satoshis, menos Shiba na sua vida. É isso que eu te desejo, né? Então os caras têm aqui nessa página, tem inclusive o link para documentação, né, onde os caras falam. Vou compartilhar com vocês. Sistema de reabilitação chama, né? Sistema de reabilitação. Galera da reabilitação. Então aqui em algum lugar desse documento aqui eles citam ou cita alguma coisa. Ah, cara, eu não vou conseguir fazer uma leitura dinâmica e achar a parada da data de agosto aqui. Cadê? Preparação dos repagamentos, preenchimento de não sei o que lá. Parará. O cara pode receber em Bitcoin ou Bitcoin Cash ou não. Né? Ete os registros, tal, os creditors. O FAQ, já mostrei o link do FAQ aqui. O sign up do bagulho. Como que se registra? Reabilitação. Aí tem o lance do trustee. Contato por e-mail, não sei o quê. Pô, cara, é esse o documento? Só se tiver num desses outros documentos aqui. Eu não vou ler esses documentos agora. Mas aqui, não sei. Sei lá. Mas tá, dizem que tá aí. Aparentemente não é nesse documento, né? Eu, pelo menos, não consegui ler aqui. Mas então foi essa treta aí no final de semana. O que é uma pena, né? A galera derrubou bastante o preço do Bitcoin aí, mas foi muito food. É isso aí, né? Ô Tuco, obrigado alfaceiro, seu sacrifício não será em vão. Pois é, seu sacrifício não será em vão, alfaceiros. Né? Os alfaces aí, né? Continuem alfaçando. Quer alfaçar? Alfaça, né? Azar. Tem quem vai se beneficiar das alfaçadas dessa galera, levando o Bitcoin para menos aí de 19 mil dólares. Mas foi só food, foi só história,
Foi só pânico no mercado, né? Bom, galera, eu ia falar aqui de Ethereum. Vou deixar essa pauta do Ethereum de merge para amanhã. Porque eu quero passar rapidinho aqui uma página. Eu tava fazendo uma pesquisa sobre hardware wallets. E aí, tem uma página aqui no bitcoin.it, bitcoin.it, é uma espécie de Wikipedia, um monte de coisas sobre o Bitcoin, muito bacana. E os caras aqui têm uma lista incrível, eu não conhecia essa lista aqui de hardware wallets. Quem quiser ver, escolher opções de hardware wallets, aqui tem uma porrada. E aí aqui os caras falam, né, de uma hardware, da importância da hardware wallet para você. Fala sobre riscos de segurança, pontos em que a hardware wallet pode falhar aí na proteção, que não é culpa da hardware wallet, são mais processos seus, né? Mas pode ser que, por exemplo, você conecte a sua hardware wallet que está funcionando numa plataforma aí que é insegura e acaba autorizando uma coisa que não era para autorizar. Aí é ruim. Conectar num full node, de preferência seu próprio full node, né? De preferência seu próprio full node. É possível conectar sua hardware wallet ali. Então, vamos falar sobre algumas. Trezor One, já sorteamos no Morning Crypto. Muito antiga. Super, assim, já passou por muitos testes, muitas falhas e ela é bastante resiliente, né? KeepKey, não conheço, mas parece ser um dispositivo muito bonitinho. Tem gente que fala dessa KeepKey, tem gente que fala bem, tem gente que fala mal. Eu não tenho opinião, não conheço. OpenDime, conheço. Falamos recentemente numa live anterior sobre OpenDime. Não é uma cold. É uma hardware wallet, sem dúvida, mas não é uma para ser considerada uma cold wallet. Então, faço aqui o disclaimer novamente. OpenDime é barata, é legal pra caramba, mas não utilize as OpenDime como cold wallet. Tá? Ela é para você ter um Bitcoin nela e você passar adiante de maneira offline. Que você entrega junto o Bitcoin com a chave privada. Né? Luciano, eu queria testar uma cold card, mas dizem que é bem técnica. Cara, tá na minha lista aqui de desejos a cold card. Não tenho, quero. E quero muito. Mas ela não é técnica, não, Luciano. Não é técnica, não. Ela é simples de usar. Principalmente, um jeito de utilizar a cold card, simples, fácil, é você ter, por exemplo, uma Sparrow Wallet ou uma Electrum no seu desktop, porque você... põe a transação no cartãozinho de memória, né? Você põe a transação no cartãozinho de memória, pluga nela, assina, aí você tira o cartãozinho de memória, volta pro computador e propaga pra rede. Cara, ultra segura. Ultra segura. Ela é técnica, no sentido que ela não tá conectada no computador. Ela não assina que nem a Trezor, que nem a Ledger. Ela precisa estar conectada no computador aí pra ligar, tudo. Não. Você usa o cabo de USB só para dar energia para ela. Ela não passa informação. E a comunicação toda, agora na MK4, tem NFC, que eu acho super positivo. A Passport não está nessa lista, eu acho uma pena. A Passport é AirGap, ela bate uma foto de um QR Code para assinar. Acho super bacana também o modelo, né? E a Cold Card, você põe a transação no cartãozinho de memória, coloca nela, assina, pega o cartão de memória, bota de novo no computador, abre a transação assinada com a Electrum ou com o Sparrow Wallet e usa. Ó, show de bola, cara. Supimpa. Maravilha. Quero muito uma cold card. Quero muito. Terei em breve, terei. Vamos ver, né? Acabei usando os recursos lá da live para pagar seguros, saúde, né? Assistência médica, que é obrigatória aqui na Estônia, mas vou juntar um dinheirinho para conseguir comprar uma. Eu quero, inclusive, para fazer review dela, né? Sou louco para ter uma. Eu uso a Ledger por causa da praticidade. Eu uso a Ledger muito também para me autenticar nos lugares.
né, para me autenticar. É uma ferramenta maravilhosa para você usar online para assinar mensagens online e se autenticar com seu endereço e tal. Então, essa Cold Card MK4 é meu sonho de consumo. Outras, Cool Wallet. Não conheço. Bitcoin Wallet Blockstack. Nunca tinha ouvido falar em Blockstack. Cara, para mim essa é nova. Vocês conheciam? BitLocks. Não conhecia. Metal Cased. Alumínio Titânio. Bitcoin Hardware Wallet. Funciona. Uma wallet interna. E aplicativo para iPhone e Android. Deve se comunicar por Bluetooth, né? Imagino eu. É Bluetooth. Aí Ledger, né? Ledger Nano S. Super famosa, tradicionalérrima aí da Ledger, a mais antiga da Ledger, a mais tradicional da Ledger. Depois disso vem a Ledger Nano X, né, que é, eu tô usando, troquei a minha Ledger Nano S por uma Ledger Nano X, que é essa aqui, e eu já fiz o review de todas elas aqui, né. Essa é a X e tem também a Plus. ProKey é um clone da Trezor. Pô, cara, e tem a Trezor, não compra um clone da Trezor, né? Vamos combinar? Assim, eu, desculpa aí, ProKey. Se você quiser mandar umas ProKey pra mim aí, eu faço review, tá, ProKey? Não tem problema, eu faço review da ProKey, zero problema. Faço review na boa. Manda aí. Mas, assim, até esse momento, como eu não tenho uma ProKey pra ver se ela é boa mesmo, quando se apresenta no mercado como clone da Trezor, aí eu vou falar, porra, cara. Né? A Dani falou, você como influencer podia receber a Cold Card das marcas, né? Tipo, recebidos. Poderia, Dani, mas é uma questãozinha aí. Ninguém patrocina, ninguém quer patrocinar a gente. Então a gente vai levando. Ed, tu acha que a Nano X é uma boa? Eu não fiquei muito animado com ela por causa do Bluetooth. Achei meio arriscado. Luciano, o Bluetooth é o seguinte dela. O Bluetooth dela só se comunica com o aplicativo mobile dela, num canal criptografado entre o dispositivo e o aplicativo. Não é um Bluetooth genérico que se comunica com o computador ou com os outros aplicativos no celular, tá? Então, este é o único motivo pelo qual eu acho que ela é mais segura, pelo fato dela ela fechar uma comunicação própria somente com o seu aplicativo para celular, pelo Bluetooth. Não adianta, ela não se conecta no desktop por Bluetooth. Não se conecta, tá? É só o Ledger Live para celular que reconhece o Bluetooth e funciona. Então, Morning Crypto is like a morning wood, not seeing any inflation. Paranoid Polaroid. Are you Brazilian? Do you speak Portuguese or just in English? If you speak in English, you are very welcome to Morning Crypto, to Morning Crypto, our program, our show. And over here, we don't talk about prices. We don't talk about investment recommendation. We don't talk about anything or speculation on crypto. We just talk about technology, value proposition, and we analyze some projects and something in the markets and talk in this show every day. Okay? That's what we do. Bitburger, inclusive vou comprar um Raspberry para montar uma wallet com código da Trezor. Vou mostrar isso já também, Bitburger. Tem uns illustrations. E os illustrations? Pois é. Luciano, aí tá certo. Então vou comprar uma quando a minha não servir mais. Em geral, gostei muito dela. O principal ponto dela, Luciano, o único ponto dela é o Bluetooth para se conectar no celular. Se você não vai utilizar ela conectada no celular, Ledger Nano S Plus, tá? A Ledger Nano S Plus tem todas as funcionalidades da Ledger Nano X, todas, menos o Bluetooth. Eu, de todo o tempo que eu tenho a Ledger Nano X, eu usei ela conectada no Bluetooth, no celular, apenas duas ou três vezes. Duas ou três vezes, porque ela tá sempre conectada no meu computador. Aqui comigo. Eu usei conectada no celular porque, por Bluetooth, foi um dia que eu fui fazer teste que eu precisava mandar um saldo e eu não tinha como botar a máquina, não dava para acessar, não tinha Ledger Live disponível, não tinha como acessar.
Eu falei, ah, vou pelo Bluetooth aqui, eu usei. Então, usei duas vezes. Cara, a S Plus é exatamente o software da Nano X sem o Bluetooth. Você pode colocar 100 wallets ao mesmo tempo, porque você tem a S, você tá ligado à dor de cabeça que é se você precisar colocar mais de quatro aplicativos diferentes ao mesmo tempo, né? É, não tem espaço. Você tem que desinstalar um, instalar outro e fica lá fazendo essa manutenção, é um saco. Na S Plus, isso está resolvido, tá? Até 100 aplicativos ao mesmo tempo. Display grande, botões grandes, mais memória, todas as criptos que tem, só não tem o Bluetooth. E custa quase metade do preço, né? Então, assim, em matéria de custo-benefício, eu acho que a Ledger Nano S Plus ganha nesse sentido. Se o Bluetooth não é um atrativo, Ledger Nano S Plus é a solução ideal. Eu tô falando, eu só usei duas ou três vezes conectada no Bluetooth. Poderia ter conectado direto pro cabo no Android. Até porque o aplicativo da Ledger Nano, da Ledger, o aplicativo Ledger Live só tem para Android. Então eu podia ter usado com o cabo com OTG plugado por cabo no meu celular Android ou utilizar por Bluetooth. Ah, mas ela pode ficar no bolso. Pode, mas você vai ter que pegar ela na mão para autorizar e apertar os botões. Tem para iPhone também? Entendi. Ah, eu não sabia. Na época que eu peguei só tinha para Android. Beleza, então tem para iPhone. Informação aí do Bitburger garantida. Aí ele usa, né? Usa para iPhone. Usa para iPhone. Então, cara, se. Assim, se o Bluetooth. O Bluetooth é só pro caso de usar no celular. E você vai ter que pegar o dispositivo para apertar os botões para poder autorizar uma transação de qualquer jeito. Então, assim, eu deixo na bolsa e uso. Não é bem assim, não. Ela vai ter que estar tá na tua mão. Aí tá na tua mão com um pedacinho de cabo. Aí depende. Depende da sua necessidade. É essencial o Bluetooth? Beleza. Não é essencial o Bluetooth? Nunca vi, nunca usei, nunca senti falta? Cara. Custo-benefício da S Plus é ó, muito, muito melhor. O espaço realmente praticamente não tem nada. Beleza, Luciano, a gente fala. Eu tenho todas aqui. Eu tenho a S, eu tenho a S Plus e tenho a Nano X. Eu tenho as três. Tenho as três aqui. Então, assim, eu posso falar sobre elas por experiência própria, né? Da minha experiência com elas. Vamos lá. Vamos lá, mais umas. Cecalote. Proqui, então, é Trezor Clone. Tudo recebidos? Nada. Quem me dera, Daniele. Quem me dera, doutora Ani Morales. Quem me dera. Aqui foi comprado do bolso, mano. Mano, é uma grana, é uma grana. Aqui foi tudo do bolso. Podia ser, né? Um Patrox aí, uns patrocínios, mas não foi, não. Cecalote. Nunca ouvi falar, não conheço. Elipau. Air-gapped hardware. Ó, tem uma camerazinha, air-gap, telona e tal. Entre essa e a Passport, eu acho que a Passport parece mais legal, né? Tem a Titan também. Cold Wallet. Diz que a Titan é meninona, né? Ó lá. IP65, metal sealed frame. Para jatos de água e Opa, oba e proteção. Deus, parabéns pelo conteúdo de qualidade todos os dias. Obrigado, Duda. Brigadão, brigadão. Tamo junto. Eu que agradeço. Obrigado pelos 14 meses, viu? 14 meses. Brigadão. Tamo junto. Obrigado mesmo. Valeu pelo apoio, valeu pela força e pelo suporte ao programa. Valeu pela força. Não conheço. Elipau, não conheço. Mas isso aqui, tipo, não vai andar de barco com ela no bolso, né? E você, ela, cara, existe um magnetismo assim dos rios, dos lagos e do mar para os celulares e esses dispositivos. Existe, tá? Então assim, não vacile, não vacile, tá? Não vacile. Eu vou falar por experiência. Eu já fui velejar, para velejar eu tenho uma sacolinha, carregava o celular dentro de uma sacolinha amarrado no meu colete. Amarrado no meu colete. E vou te falar, se tivesse guardado no porta-trecos do barco, teria ido para a água. Teria ido para a água. No começo,
Eu ia velejar e amarrava ele e colocava no porta-trecos. E aí, cara, eu cheguei a virar o barco de da vela virar no, assim para baixo. A vela, o barco virar totalmente, tipo, ferrou. Virei totalmente o barco. E o que a porta do porta-treco tem um tipo porta-luvas no barco, né? Mano, o porta-treco do barco caiu, sorte que tava amarrado. A minha mesmo caiu no rio, perdi tudo. Olha lá. Atenção, Receita Federal, Aí, ó, perdi Junis. tudo. Pô, que pena, Junis. Que pena. Que pena. Então eu amarrava lá no barco, aí eu fiquei com medo desse dia, porque eu falei assim, mano, o barco virou e agora? E se caiu a tampa? E se aconteceu alguma coisa e eu não tinha, sabe? Na hora do desespero você fala, pô. Aí na hora que eu virei o barco de volta, o troço voltou amarrado. Aí bate daquela, você fala assim, ah, meu Deus. Meu Deus. Que bom, né? E aí eu comprei um outro negócio, uma outra sacolinha à prova d'água, eu colocava aqui no peito, né? Porque assim, para quem veleja, barquinho pequeno, sabe que vira. Porra, e vira fácil, né? Melhor usar um smartwatch, né? Olha lá, o André Julião sabe. Cara, perde, vira, vai pro limbo mesmo, né, André? Cara, vai fácil. Eu nunca perdi. Meu irmão já perdeu. Meu irmão já perdeu. Né? Fazendo kite. Meu irmão já perdeu. Eu não. Eu nunca perdi. Mas aí eu. Assim, escoteiro, né? Escoteiro amarra tudo, né? Antes ficava amarrado no barco. Depois desse dia de amarrado no barco e eu tomar um susto, aí eu amarrei. Mas, assim, eu. Assim, né? Eu mesmo se tivesse uma dessa, se não leva no barco. Mas mesmo se eu tivesse, mesmo sendo a prova d'água em algum nível, eu acho que eu ainda colocaria na bolsinha a prova d'água, né? Importante. Trezor modelo T, o modelo mais bambambam da Trezor, né? Baita modelão da Trezor. A Trezor modelo T é a concorrente direta da Ledger Nano X. Descent. Wallet biométrica. Olha só, ela tem uma validação biométrica aqui. Kobo Vault. Ela parece. Cara, o pessoal chama de Kobo, né? Parece um leitor de livros, né? Ela é air gap. Ela é bonitinha. Eu já vi uma dessa Kobo em evento. Eu acho que eu já vi essa Kobo Vault, eu vi em evento. Há muito tempo atrás. BitBox. Aparentemente, né, dizem aí que é totalmente open source, eu não conheço. Mas esse BitBox parece muito uma chavinha USB que você coloca no celular para desbloquear as paradas, né? Essa HW1 da Ledger, super famosa, super antiga também, né? Super famosa, super antiga, assim como a Ledger Nano. A precursora da Nano S. Você pluga ela direto no USB. Ela não tem visor, não tem nada, é só uma chavinha USB também. SafePal, nunca usei. Nunca usei. Ledger Unplugged, é um NFC, uma hardware wallet NFC. BW Wallet da Trezor, clone. Outro clone da Trezor, né? Uma Trezor. É que a Trezor, o código todo é aberto, a galera clona, né, o código, aí monta um hardware e põe. Então. Assim, versão chinesa clone da Trezor. Desculpa aí, BWallet. Desculpa aí, BWallet. Mas assim, vamos combinar, galera. Que ao invés de comprar a clone da Trezor, pô, compra a Trezor. Quebra essa. Faz um favor para você mesmo. Faz um favor para você mesmo. Né? Não fala assim. Desculpa aí, BWallet, você pode ser muito boa, mas, assim, na boa, né? Vamos levar em consideração, se tem a Trezor, pra que raios que você vai guardar a sua criptomoeda num clone da Trezor? Um clone chinês. Não significa, não é, tô menosprezando o chinês, eles fazem ótimas tecnologias, mas a gente sabe que o chinês gosta de copiar, né? E, cara, assim. A gente nunca sabe, né? Se de repente eles não vão querer copiar o seu Bitcoin para as wallets deles também, né? Sei lá, né? Vamos, eu comprei essa wallet na Alibaba, é uma Trezor.
Tra Trezor no Alibaba. Fala, ah, cara, pelo amor de Deus, meu amigo. Você comprou Trezor no Alibaba e depois vem reclamar que perdeu seus Bitcoin. Tá de brincadeira comigo, né, cara? Não vai comprar. Compra Trezor oficial. Pô, mano. Pi Wallet. Cold Storage. Cara, ela vem com uma Armory. A Armory é um baita cliente do Bitcoin. E no AliExpress? Também não. É a mesma coisa. Alibaba, AliExpress. Qual que é a outra? Era... Geo Extreme. Wish. Geo Extreme. Eu sei que vocês gostam de comprar no Wish, tá? Comprar tudo que é tranqueira no Wish. Eu tô ligado, tá? Aliás, o meu iluminador eu comprei no Wish. Esse iluminador que às vezes apaga aqui, eu comprei no Wish. Eu paguei nada nesse iluminador. Demorou quase 2 meses pra chegar aqui na Estônia. E olha que eu tô do lado. Demorou quase 2 meses. Eu comprei no Wish esse aqui. Shopee. É. Ah, comprei uma Trezor na Shopee. Ah, mano. Né? Parou, né? Pi Wallet. Pode ser uma coisa interessante aqui, né? É um dispositivinho, um Raspberry, alguma coisa, onde você vai instalar o sistema operacional e vai ter um... É um computadorzinho, né? Com uma wallet Bitcoin nela. Ó, AliExpress, Wish, Shopee, outros da China, tudo ligado a fornecimento Alibaba. Concordo, Gabriel. É tudo Alibaba pra mim. Essas todas, só muda o nome. É tudo Alibaba. Tudo Alibaba. É igual a mim, eu comprei um iPhone, né? Pois é, o vendedor garantiu que era o chinão. É, o iPhone, vocês lembram dessa palhaçada de iPhone lá, logo no começo dos iPhone, né? Ah, é dose. iPhone é hype demais, né? Que mais? Aqui, ó. Bitcoin Card da Magion Technologies. Não conheço. BitSafe. Me parece que é bem... Assim, sensível, né? Não parece sensível? Sei lá. Swiss Bank in Your Pocket. Esse é o nome do projeto? Swiss Bank in Your Pocket. Cara, eu não gostei do nome. Desculpa aí, Swiss Bank in Your Pocket. Eu não sei se isso é nome para um projeto. Não é assim que você ganha autoridade na parada. Continua na Trezor aqui. Outra Bitbox, né? Ó, vai um cartãozinho micro SD nele e tal. Legal, interessante isso aqui. Aí eles trazem outros smart card, outros projetos aí e tal. Mas não tem SafePal aqui. Eu não conheço. Antes da SafePal, eu quero essa. Antes da SafePal, Cold Card, pra mim. Cara, minha próxima hardware wallet... Eu tenho que conseguir juntar recursos, tem que ser uma cold card, né? Essa aqui antes. WBHW. Sua seed no nosso e-mail, automático da Google. Pois é, né? Você já preenche a seed já no site e já manda direto aí pro seu e-mail, né? Do Elber, no caso, né? Do WBHW. Ah, olha lá. O Fly Descabelei mandou ali uma mensagem. Falou que a SafePal não deixa conectar no próprio node de Bitcoin. Informação importantíssima que o Fly mandou ali, hein? Olha lá, o Fly ainda falou ali. Quando eu fiz o teste... Joguei na gaveta e nunca mais usei. A não ser que tenha atualizado. Né? Mensagem importantíssima. Tá? Lembra que uma boa hardware wallet, ela deve te permitir conectar no seu próprio nó. Nesse ponto, Trezor e a Ledger estão um pouquinho à frente aí. Elas permitem. Né? Elas permitem. Faz todo sentido isso. O Fly mandou. Cold card seria tipo travel card? Dani, a cold card não é uma travel card. Ela é esse dispositivinho que tá na tela aqui. Ela parece uma calculadora solar. Tá ligado as calculadoras solar? Então, ela é super simples, open hardware, open software.
Ela é absolutamente desconectada da Interwebs, desconectada do computador. Ela só tem o cabo de energia para carregar a bateria. A MK4, a versão nova, ainda tem o NFC. A MK3 nem NFC tem. Ela é um assinador. Essas hardware wallets, elas são todas dispositivos assinadores. Então, no caso da Cold Card, ela tem um trabalhinho. Pelo fato dela ser absolutamente offline, você vai pegar um cartão de memória, vai carregar o cartão de memória com uma transação no computador, vai colocar nela, vai assinar, e aí você tira o cartão de memória com a transação assinada e bota de novo no computador só para propagar essa transação. Então, esses dispositivos, as hardware wallets, que são assinadores de transações, assinadores de mensagens, né, e as senhas de transações puras mensagens, nesse caso, ela é a mais segura que tem. Cara, ela não tem como ser hackeada, né, por estar conectada em algum dispositivo, né? SafePal, acho que só conecta no próprio node deles, estilo Jade. Ai, aí é ruim, né, Cássio? Aí é ruim, cara. Aí eu não sei se é legal não, cara. Não sei se é legal não, né? Porque, tipo, vamos falar, por exemplo, a Electron. Você consegue conectar Trezor, Ledger, tudo na Electron. Você pode ter seu próprio servidor Electron rodando. Você conecta o Electron no seu servidor Electron e bala. Você pode ter uma Sparrow Wallet. A Sparrow Wallet, ela se conecta tanto no seu servidor Bitcoin quanto no seu servidor Electrum. Sempre recomendo aqui, entre expor o RPC do seu servidor Bitcoin e do seu servidor Electrum é melhor. Por quê? Porque o servidor Electrum, ele não tem a wallet nele. Ele apenas vai fazer o trabalho de atualizar, a gente chama de SPV, ele tem o cabeçalho de todas as transações e ele propaga as transações através dele. Então, ao invés de você colocar as credenciais do seu nó Bitcoin direto, se você tiver a disponibilidade de um servidor Electrum seu, usa o Electrum, tá? A Sparrow Wallet se conecta tanto no seu nó Bitcoin quanto no seu nó Electrum. Ponto para ela, se conecta nos dois, dê preferência ao nó Electrum, porque ao nó Bitcoin você tem que expor o RPC. E o RPC, ele cria wallets, manipula wallets, faz transações diretamente pela senha da RPC. Então, você fica um pouco mais vulnerável por expor o RPC do seu nó Bitcoin a um software. No Electrum, você fica mais susto em relação a isso, né? Manda no Electrum direto. Ledger Live. Ledger Live tem a opção de você conectar no seu nó também, né? Então, você pode conectar pela Ledger direto. A Sparrow Wallet aceita tanto o Trezor quanto o Ledger também. E por aí vai. Tá, tá aí as diferenças. Então, se dê preferência a um nó Electrum. Tenha o seu nó Bitcoin. Tenha. Né? Se você tem o Umbral, se você instalou aí Citadel, Umbral, Raspberry Blitz ou qualquer uma dessas ferramentas que facilitam a instalação de nós, você pode ter tanto o seu nó Bitcoin quanto o seu nó Electrum no mesmo dispositivo. Se der para ter os dois, maravilha, segue a vida, seja feliz, o nó Electrum vai te consumir uns 30 e poucos giga, tá? Pouquinho. O Edilson tava testando a Sparrow com Cold Card esse final de semana conectada no Umbral. Edilson, ai que maravilha, velho, espero que você tenha gostado, viu? Eu tenho falado aqui da Sparrow porque ela realmente me surpreendeu como wallet, em matéria das coisas que você consegue fazer com ela de maneira offline. Meu amigo, deve ter sido uma experiência muito bacana, né? Imagino eu. Que legal, Edilson. Cara, Cold Card na Sparrow, conectada no Umbral, você fala assim, meu Deus, que coisa maravilhosa, né? É uma outra sensação, né? Dá uma outra sensação você trabalhar offline desse jeito que o Sparrow te permite. Conectado no seu nó para fazer a propagação. Meu amigo, que maravilha. E tudo nativo, né? O software super simples de usar. Então é isso, galera. Caramba, tá durando mais...
Como que é? Alan Barré, caramba, obrigado. Isso, essa durando agora mais entendi. Que muito relacionamento que já tive. Obrigado, Alan Barré, obrigado aí, cara. Que relacionamento bom, né? Espero que você esteja gostando do relacionamento. Aqui tá tranquilo, né? Obrigado pelos 13 meses. Obrigado pelos 13 meses. Então, pessoal, olha só. Vou encerrar a live de hoje aqui com esse tema das hardware wallets do Bitcoin. Então, tem diversas opções para vocês. No desktop, você pode utilizar aí uma Sparrow, que eu venho comentando, que eu estou bastante impressionado com a Sparrow Wallet, open source, uma usabilidade bacana, muitas funcionalidades, muitas camadas de segurança que foram bem pensadas nela. Né? Então, ela conectada na sua hardware wallet, cara, te traz um nível de segurança muito, muito interessante. Fora as funcionalidades dela, que também são bem bacanas, assim, para você ter mais controle de cada TXOzinho, cada input aí da sua transação. Então, a Sparrow tem sido uma experiência interessante, estou gostando. Fora ela, antes da Sparrow, até pouco tempo atrás, eu só usava Electrum. Desde 2000 e Guaraná com rolha. Desde 2000 e um montão atrás lá, né? 2000, sei lá quando. Quando eu comecei a mexer com Bitcoin, minha primeira wallet desktop foi uma Electrum. Então, eu venho com a mesma wallet desde sempre e passei muito recentemente para a Sparrow. É de agora que eu estou testando a Sparrow. E tô gostando, né? A Sparrow tem camadas aí para você fazer CoinJoin, conectando aí no Samurai Dojo, como se fosse a Ronin Dojo, né? Você pode fazer, porque ela usa o mesmo protocolo da Samurai, para fazer CoinJoin, ela se conecta com a sua hardware wallet, funciona de maneira offline, se conecta diretamente no seu nó, seja Electrum ou Bitcoin, você pode criar múltiplas wallets, a wallet só abre se você pôr senha, senão ela não expõe. Eu tenho ficado bem impressionado com a qualidade dela, tá? Então é isso, vou indo para os finalmente, mas não sem antes. E segue aí mais. Caramba, mano, você tá de brincadeira comigo. Vamos lá, cadê meus cavalinhos? Mano, tá de brincadeira comigo? Pera aí. Nossa, cara, que sacanagem. Vamos lá. E chegamos a mais um Shitcoin Horse Racing do episódio 291 do Morning Crypto. Para você poder participar, basta aí escrever cavalinho no chat. Escrever o cavalinho no chat, você estará automaticamente inscrito no Shitcoin Horse Racing do episódio de hoje. Então vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco aí da nossa corrida de hoje, né? Que rufe os tambores, lembrando que é uma das top 100 do maior market cap, que influencia o comportamento do cavalo. Milton Amâncio, fala pra gente, Milton, qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho branco nessa corrida de hoje? Manda aí. Não é Eguinha Pocotó, não, mano. Não é Eguinha. Só faltou ter Eguinha Pocotó na Anitta ontem, no VMA, né? Oh, vocês podem não gostar de Anitta, mas vamos combinar que colocar o Brasil no VMA e colocar... Mano, meter um funk no VMA não é qualquer um, não, cara. Qual? SNX? SNX é a primeira. Então, Milton Amâncio, SNX. Vamos ver qual que é a próxima. Cavalinho Azul. Qual criptomoeda? Fala pra gente, Junis. É tu. Você que escolhe. Fala aí qual criptomoeda monta o cavalinho azul. QNT. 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 E o cavalinho do Parmeira? Quem que vai escolher aí? Quem vai montar o cavalinho do Parmeira? Cavalinho palestra. Edilson! Ele mesmo. Fala aí, Edilson. Meu xará. O testador de tecnologias aí. BT.
Não é BTC, né? É só BT? BTC. BTC. É BTC. Fica BTC então, né? Então o cavalinho do Parmeira, o cavalinho do Palestra vai correr de Bitcoin. E o cavalinho caramelo? O cavalinho das ruas. Conta pra gente. Vai correr o cavalinho das ruas. Edu Hirata. Fala pra gente quem é. Você pensou que era Bluetooth, Tuco? Ó, o tempo correndo, Edu Hirata. Ó, o tempo correndo. O SDC? Ô, louco, mano. É o SDC mesmo? Vamos ficar de USDC. Tá o USDC aí, né? Então, olha lá, as apostas já estão abertas. Se você acha quem vai ganhar essa corrida, é o cavalinho branco montado pela SNX, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha quem vai ganhar essa corrida, é o cavalinho azul da QNT, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai levar é o cavalinho verde do Bitcoin, o cavalinho palestra, exclamação bet verde. Ou, se você acha que quem vai ganhar essa corrida é o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, o cavalinho marrom, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que ao final da primeira volta eu fecho as apostas. Então, meus caros, que vença o melhor cavalo, que vença a melhor criptomoeda. Retada, largada, sai todo mundo nariz a nariz ali, ó. E na primeira curva, passa à frente o SDC, mas a QNT vem ganhando e passa à frente aí na primeira posição. Mas continua tudo igual, não dá pra saber quem leva. QNT na frente, segundo lugar aí, SNX, primeira volta. QNT fecha a primeira volta, estão fechadas as apostas. Segue à frente, mas a USDC vem diminuindo a distância e vai passando. Nariz a nariz, passa à frente o USDC aí e vai tentando ganhar mais espaço, abrindo distância aí pro cavalinho azul. Mas o cavalinho azul fecha a última curva e a penúltima curva à frente. Segunda volta, quem fecha? O USDC, a stablecoin, o cavalinho das ruas. Fecha a terceira e última volta, passando aí à frente, abrindo distância. Ninguém pega stablecoin. Ninguém pega. Já era. Meu Deus do céu. Não, lá vem QNT. Lá vem QNT. Tá tentando. Tá com vontade. Vai passar. Não vai passar. Vai passar. Não vai passar. Vai chegar. Passou em primeiro lugar o cavalinho das ruas, o SDC. Ninguém imaginava. Imaginava que o SDC ia levar essa corrida, meus amigos. Stablecoin levou a corrida, cara. O cavalinho das ruas. Stonks. Meu Deus. 2.350 bloquitos. 12 participantes. Apenas 8% apostou na USDC. Esse sabia de algo. Minha nossa. Tá aí, ó. Então, pro restante. Mano, ai, que dó. Paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Caraca, Edu. Mano, brincadeira, Edu. Um dia eu vou conseguir diferenciar o cavalinho verde do marrom ou o Ed troca as cores. Digo mais nada. Nossa, você tem daltonismo, Tuco? Eu não sabia, cara. Eu não sabia. Ô, meu amigo, eu vou dar um jeito nisso, Desculpa, eu nem pensei nessas das cores dos cavalinhos, cara. Nossa, Tuco. Nossa. Não sabia, não. Vamos pensar numa solução para isso, cara. Ah, o código é aberto também, Tuco. Se quiser dar uma força... Assim, se quiser, eu aceito ajuda lá no GitHub. Eu aceito ajuda lá no GitHub.
Ó, tô abrindo aqui a variação da AVAX. Tem cheiro de informação privilegiada dessa corrida, kkkk. É, os cara, né? Os cara aí tem informação. É, tu tá lá, tudo lá no CoinMarketCap. É tudo informação pública, aberta. Mas essa foi boa. Cinza claro, cinza escuro, preto e branco. Porra, verdade, né? Boa, boa, Fly, boa, boa, né? Ó lá, tá, ó, o Corrida de Cavalinho tá lá no GitHub, é open source, tá lá, né? Quem quiser dar uma colaborada lá, gente, eu aceito, eu tô super corrido aqui por causa dos projetos lá que eu tô correndo na Convex, né? Tá me tomando bastante tempo com os devs. Então, assim, qualquer auxílio aí tá ajuda, né? Podia ser, né? O malhadinho, listradinho de bolinha e xadrez também. Eu não vou nem conseguir falar isso durante a corrida, né? Azul, verde, não. Malhadinho tá passando o listradinho que passa o bolinha, xadrez na frente, passa o malhadinho. Mano, vai ser difícil. Põe número nos cavalos? Gostei também. Gostei também, Cryptoninjas Co. Pode ser botar número nos cavalos. E essa parte parece ser até simples, né? Também. Ser até simples, que é pegar lá e botar um número lá. E colocar WB400. Deixa com a WB400. Eu aceito ajuda aí, WB400. WB400 acertando a corrida de cavalos aí, ó. Verdade, Cryptoninjas Co. Por número resolve simplão assim, cara. Resolve simplão. Super, super. Né? Bom, já estão abertas aí as apostas para a AVAX, tá? A gente falou de AVAX hoje, então estão abertas as apostas para a AVAX. E, para encerrar a live, sorteio de Satoshi aqui, ó, 2.291 Satoshi, para quem escrever Satoshitos no chat, concorrendo aos Satoshizinhos aí, ó. Então, manda ver. Dá um reset aí na live, né? Falei, 2.291 Satoshis, né? 4.582. Últimos instantes aí, ó. Últimos instantes pra você mandar Satoshitos no chat e concorrer aos 2.291 Satoshis pela Lightning Network. Pra você ter a experiência de receber bitcoins aí na velocidade da luz. Imediatamente pela Lightning Network. É. Só aqui no Morning Crypto, sorteio de Satoshi todos os dias. Que rufem os tambores. Vamos ver quem vai ser o ganhador. Mas não é possível! Não é possível! O mal dos Thiagos volta, meu amigo. Que isso, Sr. Thiago, velho. É que tem muito Thiago, cara. Ó, são 25 pessoas participando do sorteio e pelo menos 20 são Thiago. É difícil. É difícil, é difícil. Parabéns, Thiago. Pô, que sortudo, mano. Que sortudo. Tô mandando já aqui, ó. Já tô mandando. Cadê? Cadê tu? Mano, é muita sorte, velho, esse Thiago, pelo amor, cara. Não é possível, não é possível. Cadê, ó? Tô mandando pra ti aqui, ó. Aê, parabéns. Tá puto, cara, é muita sorte. Ó, já mandei aí, por sussurro, pra você o prêmio. E vou também dar aquela fortalecida no Satoshi. No Satoshi. Satoshi já foi. Agora nos bloquitos, né? Vou dar uma fortalecida nos bloquitos aqui, ó. Tinha falado que era quanto? 4.582 bloquitos, cara. Tá aí, ó. 4.582 bloquitos. Já acreditados aí pra você, Thiago. Eu vou embora, Osvaldo. É muito Thiago em um canto só. Eu vou embora, Osvaldo. Você tá bravo com o Osvaldo? Coitado, Osvaldo. O que o Osvaldo te fez, cara? O que o Osvaldo te fez, tu? Que esse bot tá errando os troços tudo aí? Quem é Osvaldo? Da onde veio isso, cara? O bot tá doidão, mano. Vamos ter que resetar o Tuco.
Aí alguém vai ter que apertar o botão de reset aí no Tuco, cara. Vão ter que apertar o botão no Tuco aí e dar uma resetada. Tô até vendo. É o único jeito. Ou então, sei lá, cara, vai ter que tirar da tomada. Tá? Deu ruim no software do bot aí, ó. Tu não conhece o Osvaldo? É, não. Não sei de quem o senhor está falando. Né? Foi. Cara, crashou a atualização do bot aí no final de semana. Crashou a atualização do bot. Tiago WB, o novo nome do COW da WB400. Novo CEO do WB400 é Thiago agora. Boa. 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 Ai, meu Deus. Aquele Francis Paul. Eu não sei quem é, cara. O Tuco tá usando Dorgas, velho. Não é possível. Para de usar tóxico logo cedo, Tuco. Para com essa vida. Procura vídeos do comediante Paul Cabanes. Paul Cabanes. Sei lá. Foi acompanhar a Fabílios no Red Bull, deu nisso, né? Crashou o bot. Tá acelerado o bot aí, cara. Sei lá qual é que é. Foi o Ed The Duck que atualizou o Tuco. Provavelmente. Provavelmente. Provavelmente no lago, né? Na lagoa. Pois é. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Obrigado aí pela sua audiência. Espero que vocês tenham gostado. Valeu aí pelas mensagens, pelos subs, pelos follows, pela sua paciência. Obrigado aí. Tamo junto. Tamo junto. Então a gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto, episódio 292. Tamo junto, galera. Se cuidem aí. Fiquem seguros. Juízo com seus investimentos. Até amanhã. Amo vocês. Até mais. E tchau. Thank you.